Cumprimentando a todos, principalmente o Rodrigo e a Denise, pela eficiência na realização do evento. Tanto que nós nem esperamos todo mundo chegar e já estamos começando o, o evento. E hoje nós vamos ter o tema: Constituição, Marco Civil da Internet e Processo Judicial Eletrônico. E a primeira pergunta que alguém vai fazer é, é o seguinte. O que diabo tem a ver com esses temas, Marco Civil da Internet, Processo Judicial Eletrônico, o Fórum da Emerge de Ciências Política e Teoria Constitucional? Porque essa questão não é mais uma questão de informática, não é uma questão só digital, é uma questão política. Por que, que é uma questão política? Nós estávamos comentando, é, a OAB. Tem 150 mil advogados plugados ao nosso sistema, reconectando o nosso sistema do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. 150 mil advogados. A diretora de atendimento atende, tem dia, 12, 13 milhões de conexões. É certo que muitas são robôs. Mas são, a necessidade de conectar com o sistema é algo muito importante. Se a população do Estado são só 17 milhões de pessoas. Então, como é que funciona isso? E é ridículo né? eu estar aqui coordenando, porque quando eu comecei a trabalhar na justiça, alguns dias atrás, eu, né? eu, a gente fazia a ata da audiência à mão. Eu cheguei a ver nos cartórios o arquivamento, você não chegar todo mundo aqui é muito novo, né? ninguém aqui chegou, ninguém chegou a ver. Ninguém, o cartório tinha arquivava numa sala os, os processos velhos e os funcionários tinham que usar máscara. Porque é um. Outro, é, hein? Pois é, quando tinha máscara. Alguém é daquela época. Bom, é, então é Quatro muito é, é, é muito bom saber disso. É, bom, então tá bom. Então a outra questão também que nós temos que levar em consideração é que o, a justiça é o local de encontro das pessoas. O Castro Alves né, fez aquele poema dizendo a praça é do povo assim como o céu é do condor. Não É bonito? Isso foi no século XIX. Hoje não dá para fazer manifestação na praça, não só porque a gente vê aí na televisão o que acontece, mas também está cheio de black bloc. É um é, está certo, e ninguém consegue fazer nada. As pessoas vêm reclamar, vêm pedir, vêm falar, justamente dentro do Poder Judiciário. Porque ninguém move a ação neste século XXI pelo fato de, ah, eu vou mover uma ação. Para ver como é que o doutor Nagib está resolvendo sob o parágrafo 3 do artigo 2 da Lei 10.400. Não existe isso. O sujeito só vem para mover uma ação, procura advogado, procura defensoria, se ele está absolutamente asfixiado. Ninguém move a ação por diversão. Se alguém move a ação por diversão, Cair na minha mão, eu mando interná-lo no manicômio, porque não tem cabimento uma coisa dela. Tá as pessoas movem as, as demandas, precisam das demandas, porque elas lutam geralmente contra forças econômicas, sociais, políticas, superiores. Então, nós temos por mês né, 10 mil reclamações de violência doméstica. 10 mil é muita coisa. E não é a violência do homem, não é só a mulher que está apanhando, não, está certo? Tem homem apanhando, tem também uniões homoafetiva apanhando e tal. Nós temos demandas do consumidor, porque estou forçados a entrar com essas ações. A minha companhia de luz, outro dia, botou no débito automático 2 mil reais. Depois eu, eu não posso mover a ação contra a companhia de luz. Porque, se eu entrar com a ação no juizado especial, eu não tenho prerrogativas de marcar a hora e a data. Então, aqueles meus ilustres colegas vão marcar uma audiência para segunda-feira, quarta-feira, que eu estou fazendo sessão, resultado: eles extinguem, o, o meu processo por causa disso. Então, você veja: as forças econômicas, sociais, elas vão se encontrar dentro da justiça através do advogado e 90% hoje né do nosso processo é mais ou menos digital só não é a parte criminal porque eu não sei porque o governo não ficou muito interessado então, não é tá certo mas tudo é digital e pior ainda o próprio governo tem que vir na justiça não só para condenar no crime para o Ministério Público, mas também tem que vir nas desapropriações, na execução fiscal. Um terço das nossas ações são execuções fiscais, IPTU, e não sei o quê. Aqui no nosso sistema, a despeito dos esforços da doutora Vila, da doutora Regina Sélia, o nosso sistema de execução fiscal, ele é digital, mas ele ainda culpa dos governos, não oferece, por exemplo, cobrar aqui de você, eu estou devendo, sou multa de trânsito, eu nem sei que eu estou devendo, eu só vou descobrir no dia da vistoria. E chega na hora da vistoria, praticamente, eu, sou, eu sofro uma extorsão, paga tanto, se eu não pagar, não faz a vistoria, se eu não fizer a vistoria, o meu carro é prendido. e não fica bem carro de embarcador ser apreendido não, não é. Então você veja, precisando da execução fiscal para permitir a pessoa a se manifestar sobre a sanção que o governo aplica através de multa. Então esse é o quadro. E para falar sobre isso, eles estão absolutamente habilitados para fazer isso. Nós temos o professor Walter Capanema, né? ele tem, é conhecido, tem vários títulos. Eu não vou ler aqui os títulos. Dele. não, porque senão termina o prazo aqui. Né, é advogado, coordenador do projeto, combate ao spam, é professor da escola da magistratura, foi meu professor. Bom, eu fiz o curso com ele, fui reprovado porque não consegui fazer a prova. Mas tudo bem, é, de qualquer que maneira, é, pois é, é um defeito grave. Estou né? é, igual a minha irmã. A minha irmã foi fa fazer a prova é, do EAD, ensino à distância ela é oito anos mais velha que eu, aí a prova passava lá, tinha um tempo para fazer, e ela, brigando com o mouse, resultado, perdeu todas as matérias, porque ela não conseguiu fazer, ela teve que aprender. eu, pior ainda, fui fazer o curso com ele, muito bom o curso, mas estava naquela época horrorosa, outubro, novembro, nós estamos vivendo um momento de crise, político, institucional, tá bom, mas, se Deus quiser, eu vou passar... No próximo curso, que eu já, eu já me inscrevi, que é sobre crimes. É, não, da é crime da internet. Então, a Emerge está fazendo esse curso, ele é o coordenador. Ele tem vários títulos, eu vou escolher aqui um, dois ou três, assim, mais, mais rapidamente. É professor da. Ah, está aqui. Ótimo, obrigado. É advogado, professor, autor, coordenador geral dos cursos de Direito Eletrônico da Escola da Magistratura, curso de extensão livre de aperfeiçoamento. Mas está muito pouco aqui. Mas também eu não vou mais aqui. Né? E ele está absolutamente atualizado. Ele está atualizado não só aqui no país, porque a turma da época digital, eles não são cidadãos é, nacionalistas. Eles não podem ser, eles são todos cidadãos do mundo. Então, o tema de, de computador, de internet, essa coisa toda, por exemplo, o Supremo Tribunal Federal, na semana passada, resolveu que aplicar o Tratado de Varsóvia nas viagens internacionais, afastando o Código de Defesa do Consumidor. Ele está fazendo assim, mas os advogados ficaram danados da vida com isso. Ninguém gostou. Eu acho que o Supremo, ele vai, espero que ele comente, o Supremo está correto. Como é que na é questão de, de, de tratada, de, de viagem internacional, eu posso aplicar uma lei nacionalizada só daqui? Eu sou membro da, da Comissão de Direito Consumidor do Instituto do Advogado. É, meus coleguinhas lá são a Ada Grinov, a Cláudia Lima Marques. Nós temos uma antiga proposta para tentar fazer uma regulamentação do contrato eletrônico, ninguém está interessado nisso, porque se nós fizermos o contrato eletrônico em nível nacional, como é que fica as compras? Eu compro o livro na Amazon. Com, e agora, como é que fica? Então, essa questão, ele vai, quer dizer, não vai falar tudo sobre isso, não, mas ele é especializa. É, lá na ponta está a professora doutora Regina Célia Brito Lourenço, ela está aqui de prontidão, eu a convoquei, porque ela, ela odeia que eu diga isso, mas ela é serventuária, ela é diretora da, da, do Departamento Geral de Tecnologia e Informação do Tribunal, e ela é a nossa legisladora. É, ela é a única pessoa viva que eu conheço que conhece a regulamentação do CNJ, conhece todas essas regulamentações que existem, todo mundo tem que telefonar e perguntar para ela. Eu desconfio que o CNJ também telefona de manhã para saber isso, E tá? ela é doutora. a minha esquerda, Justamente a esquerda, está a doutora Virna Amorim, que ela simplesmente é a diretora do departamento de atendimento do, do, da DGTEC. E ela simplesmente é encarregada de atender todo mundo. E ela reclama, porque o pessoal que ela tem foi bolado, foi pensado para atender 8% dos processos judiciais. Não é isso? 8%. E, e hoje só tem 90% informatizado. Então, uma pequena diferença, de 8% para 90%, mas mesmo assim ela consegue atender é, essas questões e é a grande encarregada né, dos nossos serviços de governança de tecnologia de informação. De, de informação. Então não vou ler mais aqui, não não vou dizer o tempo que ela tem também de serviço público porque eu fui proibido por ela de dizer essa parte Na, tem também o doutor André ah, ele aqui também não vou ler ele é o, é o membro da comissão de direito e tecnologia da UAB ele é e a, e a, e a doutora Ana Amélia ela Mena Barreto são os encarregados que, de fazer essa função de tecnologia de informação, eu admiro profundamente os dois, porque, por exemplo, o tribunal, vamos colocar processo eletrônico em Miracema. Então, basta avisar para eles com 15 dias de antecedência, tá certo? Que, de uma forma ou de outra, ele consegue botar aquela gente toda de advogado, porque funcionário nosso é, é fácil, é ou não é? Funcionário, olha, se você não aprender, não tem problema, você está removido para a Angra dos Reis. Isso é, é mais fácil. Agora, para advogado, o sujeito passou 40 anos fazendo petição, colocando lá na máquina de escrever. Aí veio um belo momento, meu caro senhor, agora a sua petição tem que vir por esse sistema, olha, seu é portal de ajuizamento, essa questão. e Eles conseguem fazer isso, está certo? E a OAB? Do, do estado do Rio, é a mais avançada de todas as OABs do Brasil inteiro. Tem estado que é muito mais. tribunal que é muito mais informatizado que o nosso, mas o volume que eles têm é muito maior. Mesmo São Paulo, Minas Gerais, não chega perto da gente. Muito bem, chega, já falei demais. Então vamos começar pela ordem que está aqui, e porque o tema é o seguinte. A pergunta que eu vou, é Claro que essa pergunta minha é só uma das milhares de perguntas que eu tenho para fazer. Né? Cada um tem 15 minutos, 20 minutos para falar, e o objetivo é ele pensar a seguinte. Está a justiça, não só do nosso Estado, né? está a justiça, isso é, juiz, advogado, esse bulo, essa... Né, essa confusão toda está a justiça capaz de atender as demandas as reclamações os pedidos nesta era digital então o grande tema é esse a justiça está habilitada tem capacidade o que precisa fazer para atender as demandas deste século 21 desta era digital então o primeiro é o professor Walter Aranha Capanel Troca com o Isso, If... troca lá, é. Eh. Excelentíssimo desembargador Nagibislab Filho, aqui um cumprimento os ilustres membros da mesa, senhoras e senhores, bom dia, é um grande prazer estar aqui com, com os senhores. É uma grande honra atender o convite do meu querido professor Nagib. E é muito interessante que os nossos temas todos têm a ver, tem uma ligação à Constituição. O processo eletrônico tem a ver com a celeridade, Marco Civil tem a ver, dentre outros temas, a privacidade. E eu gostaria, nessa minha palestra, de falar justamente do aspecto da privacidade e da intimidade no marco civil. Fazendo uma introdução aqui sobre a privacidade, privacidade e intimidade, primeira coisa, o que é privacidade e o que é intimidade? A gente tem aqui aquela norma constitucional tão famosa, né? são invioláveis a intimidade, desculpa, a vida privada. Mas o que é intimidade e vida privada? A Constituição não diferencia. E cabe aí o intérprete fazer essa diferenciação. E aí a gente tem diversas teorias no direito americano, por exemplo, eles tratam a privacidade e a intimidade como uma coisa só, privacy. No direito alemão são três, a, a teoria dos círculos concêntricos. No Brasil, Gilmar Mendes, há uma diferenciação, né? A privacidade é a nossa vida social, a intimidade é a nossa vida íntima e o que se passa na nossa cabeça. Só que a gente faz uma diferenciação no mundo físico tem, tem assuntos que nós sabemos diferenciar não é? no tratamento. Algumas coisas eu falo com meus colegas de trabalho, outras eu falo com minha família. Mas na internet, não. Na internet, nós expomos a nossa intimidade a todo mundo. O nascimento do filho. Né? A criança ainda está no, no ventre materno, já tem o, o, a impressão 3D da criança, a mãe já coloca no Instagram. Quer dizer, a maior intimidade do ser humano as pessoas expõem na internet. Sem fazer essa diferenciação que era tão tradicional no mundo físico. E aí, desculpa, o primeiro conceito doutrinário de intimidade, privacidade, é um texto de 1890, de Samuel D. Warren e Louis D. Brandes. Louis Brandes foi, um, talvez, um dos mais importantes juízes da Suprema Corte americana, que o Samuel Warren ele era casado com uma celebridade da época, e os paparazzos iam atrás deles nos jantares, e, e, e eles fizeram esse artigo legislando em casa própria, né? ou seja a privacidade para ele seria o direito de ficar sozinho de se afastado de não ser é, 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 perturbado mas no mundo real não tem como isso né? o WhatsApp está aí para isso né? as mensagens chegando a todo momento as notificações e tem uma frase moderna que é muito interessante que diz que na internet não tem nada de graça né? a privacidade é uma moeda de troca o Facebook Instagram WhatsApp são serviços aparentemente gratuitos. O Facebook pagou 21 bilhões de dólares no WhatsApp, mas troco de quê? Ele ganha dinheiro com o quê? Ele ganha dinheiro com os nossos dados. Ele ganha dinheiro com a nossa intimidade. E aí veio o Marco Civil, essa lei tão comemorada que é chamada Constituição da Internet, como se a, a, a Internet precisasse de uma Constituição. E... Ela trouxe várias questões sobre privacidade e intimidade justamente por causa dos Snowden. As revelações do Snowden mostrando que o governo americano estava espionando uh, os dados brasileiros, o que a gente já sabia há muitos anos, trouxe aí essa necessidade de tratar de privacidade. E a outra coisa que é muito importante é a tal da pornografia de vingança. O senhor já viram falar de pornografia de vingança? Opa, passou, deu, passou. A pornografia de vingança tem a ver com o um conceito, me permita, professor, ser um pouco polêmico, dos nudes, né? As pessoas estão mandando fotos nuas pela internet. E alguém falou numa palestra, um psicólogo, que o nude é a declaração de amor do tempo atual. <laughs> Polemizando com um pouco aqui. <laughs> Polemizando. É meio poético isso. Não se manda mais uma carta como antigamente. Né? Agora manda mando nude, logo. Facilita logo E aí, a presidente Dilma, num ato assim de, de, de arrobo, ela decidiu criar o marco civil mundial. Uma ideia que o devido respeito, graças a Deus, não pegou. E a minha função aqui, eu estou indo muito rápido, é falar justamente da privacidade no Marco Civil. Eu não vou tratar de todo, todos os pontos da privacidade, eu vou tratar de pontos específicos. Né? Uma parte do artigo 7 e uma parte do artigo 21, que tem a ver justamente com pornografia de vingança. O artigo 7 do Marco Civil ele lista vários direitos que o Marco Civil garante aos nossos uh, cidadãos. Só que muitos deles são ligados à privacidade e são eles que eu vou tratar. O mais interessante aqui, eu vou pular o inciso 1, vou falar do inciso 2, é a inviolabilidade e sigilo das suas comunicações privadas armazenadas, salvo por ordem judicial. É muito interessante falar desse tema porque já existe uma controvérsia jurisprudencial. Inciso 3, desculpa. É, obrigado pela lembrança. Porque justamente há uma controvérsia jurisprudencial a respeito da aplicação. Desse é, é, inciso. Primeira coisa, é para pensar o seguinte: o Constituinte fez um, um, um tratamento diferenciado. Quando você tem dados em trânsito, em comunicação, a quebra do sigilo uh, uh, das, das comunicações é por ordem judicial, num processo criminal ou numa investigação criminal. Ou seja, existe um peso maior de proteção para os dados circulando. E, quando a comunicação está armazenada, pode ser uma ordem judicial de qualquer monta, é, cível, é, famí de família, tra trabalhista. O grande problema é justamente, pense no caso de uma busca e apreensão. A polícia apreendeu, prendeu um traficante, teve acesso ao seu celular, a polícia pode é, é, mexer no, no WhatsApp do, do traficante, sem ordem judicial, como diria o professor Najib, duas correntes. Duas correntes. Uma corrente do STF e outra corrente do STJ. A primeira corrente do STF é que não há necessidade de ordem judicial. Não há necessidade. E olha que interessante. Porque justamente o que o, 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 que o STF entende é o seguinte: é que a proteção constitucional, no artigo 5o, inciso 12, é apenas para a comunicação dos dados, para os dados em trânsito, e não para os dados armazenados. E aí, o curioso é o seguinte: é que a segunda corrente do STJ entende que há ordem, necessidade de ordem judicial. Porque, justamente, ela faz uma interpretação do próprio marco civil. O artigo 10, parágrafo 2 do marco civil, ele diz o seguinte: que a, as comunicações que estão armazenadas só se pode ter acesso mediante ordem judicial. Aí a grande pergunta é, senhoras e senhores. O que, que é comunicação arm privada armazenada? Vou dificultar mais um pouco. Uma foto. Uma foto é uma comunicação privada armazenada? Se o policial encontrou uma foto no WhatsApp do traficante, ou uma foto no celular do traficante, vou dificultar mais um pouco, é, é, ele, só vai, ele só pode ter acesso ao código judicial? É uma prova nula? Olha, olha como a lei ela, ela estabelece um critério, uma insegurança. Depende. Porque uma foto. Que o, que o traficante tirou, não tem proteção de, de ordem judicial. Agora, uma foto que ele recebeu ou que ele mandou pelo WhatsApp tem. Olha que curioso. Por quê? Porque a foto mandada ou recebida é uma comunicação armazenada. Mas a foto que ele tirou do, na boca de fumo não tem proteção. A pergunta é: como é que o policial vai saber? E essa situação de segurança facilita a defesa, argui a nulidade da prova. Olha, não teve ordem judicial, portanto, essa prova é nula. Com isso aí, olha o que o Marco Civil dificulta. É a combinação do artigo 7, inciso 3, com o artigo 10, parágrafo 2 do Marco Civil. E aí vem a questão curiosa aqui, da, da, uma suposta conversa que a ex-presidente Dilma, ex Dilma teria com marqueteiros, por, por, não foi nem por e-mails enviados. Foi para, uma para um e-mail armazenado e não enviado. Ficava no, no rascunho do e-mail e era transmitido. E, era, e outras pessoas pegavam. Não, era, não havia transmissão. E sabe o que é curioso? Quem faz, quem faz também esse tipo de comunicação é a Al-Qaeda. Beira Mar também, ou seja, está tá na moda, né? E aí, outra coisa que eu acho interessante também falar em relação a que os nossos dados na internet eles não podem ser cedidos. Sem o nosso expresso consentimento. A grande pergunta é: você sabe quais são. Você tem controle de quais dados que saem no seu celular? Será que o microfone do seu celular está ligado agora? Você, você sabe quais são os dados que estão sendo enviados? Você não tem controle. E o curioso é verificar o seguinte, né? Que o, o CDC, no seu artigo 43, parágrafo 2 exige que toda a criação de banco de dados do consumidor tenha a sua expressa anuência. E você não tem isso, você não vê isso. Quantos bancos de dados as empresas criam a nosso respeito a gente não sabe. E eu dou um exemplo aqui, olha, fui procurar uma passagem de decolar.com para Teresina. Aí procurei, achei o preço muito caro, fechei o computador, fui abrir de novo e fui acessar o YouTube para ver um vídeo. Olha só a passagem aqui, hotéis em Teresina. Eu sou perseguido por essa publicidade a todo sempre. Ela me persegue. A empresa não fez o banco de dados? Ou seja, o decolar.com fez um banco de dados e transferiu esses dados para o YouTube. Agora, olha que curioso: esses dados estão armazenados no meu computador. É um arquivo chamado Cookie. Quando eu fiz a procura no, no decolar.com, ele armazena no meu computador. o YouTube vai lá e visualiza. Você sabia disso? Quantas coisas vocês já, nós fazemos de procuras na internet que estão armazenadas no nosso computador e dizem muito sobre a nossa privacidade e nossa intimidade? Outra coisa que esse, esse aplicativo então, é assustador, é o chamado LightBeam. Ele é uma espécie de plugin, ou seja, ele é um programa que fica anexado ao navegador Firefox e ele fica controlando seus dados. Então, veja bem, essa aqui é uma nuvem de dados. Eu fui acessar o Facebook, depois eu fui acessar o Google. Esses, esses sites eles trocam informação entre si. Então o Facebook, quando eu vou uh, no um site de notícias a partir do Facebook, o Facebook fica sabendo. Então o que dá para perceber é o seguinte: os meus dados circularam por todos esses sites, por todos esses triângulos sem que eu soubesse. E eu não dei anuência. Olha o, o Marco Civil sendo desobedecido. Eu não dei anuência. E para assustar mais um pouco, estou assustando muito. Eu começar assim já, desculpa, começar com mais notícias. Existe um plugin para o Chrome chamado Data Self. Ele permite monitorar o que você faz no Chrome. Então, se eu fiquei muito tempo olhando um perfil do Facebook, ele fica sabendo. Ele fica sabendo. Então, é o dedo duro. Isso então, para namoradas, ex-namoradas e esposas e sogras, é incrível, né? Então o que acontece? Eu aqui deu para ver, ele, ele verificou que eu, eu, eu acessei o, o, várias páginas do Facebook e eu fui lá de amigos meus. Por exemplo, eu fiquei olhando a página do professor Juarez Cirino durante 18 segundos. O Facebook sabe isso. E esse, e esse aplicativo Data Self, ele monitora o que o Facebook está fazendo. Então qualquer coisa que você faz, uma foto que você olha há muito tempo, alguma coisa que você olha há muito tempo, ele fica atento, ele fica olhando. E a gente não sabe disso. O quanto os nossos dados estão sendo olhados. E o Facebook, agora, segundo diz, reza lendas e, e alguns estudos, ele está deixando o microfone do seu celular ligado. Ele está ouvindo tudo que você está falando. Para quê? Para justamente gerar publicidade com base em coisas que você está falando. Você está falando com a sua esposa de, no café da manhã, alguma coisa que você não postou. Ele vai gerar uma publicidade com base nas, suas, nas palavras que você falou. E não é, não é apenas só ele. Deixa eu botar. Eu vou aqui mais aqui, o Google também faz isso. O Google chega ao ponto de guardar a sua voz quando você clica aqui e fala assim: Ok, Google. Aí você fala alguma coisa, isso que você falou, a sua voz, fica armazenada. Ele armazena a sua própria voz. E você não sabe disso. Está presente o nosso diretor-geral da DGTEC. Está presente o doutor Renato barbá também, e, a, e eles não fizeram essa pergunta, mas eu já vou fazer a pergunta para que ele responda depois. Como é que a gente vai colocar no nosso sistema, no FDP, DP, DCP, como é que vai colocar dentro do DCP essa prova, a mídia dessa prova? Porque eu não confio em advogado Sempre verão um advogado que vai querer mover uma ação, é não é, tá certo? E demonstra. Duas correntes, isso. excelência, duas correntes. Então tá, isso não é uma pergunta que você fez. Eu desconto o tempo, depois obrigado. eu. Tá. Então tá, bom. Então volta lá para o pro tempo. Obrigado. Então, o que acontece é o seguinte: hoje em dia, uma pulseira, essas pulseiras que controlam o batimento cardíaco, já se viram de prova, pegando um gancho, até com que a sua pergunta. Uma moça alegou que tinha sido. que, que tentaram estuprá-la. Olhando pela pulseira dela, que controlava o batimento cardíaco, o batimento cardíaco, na hora do alegado estupro, estava baixíssimo, estava como se estivesse dormindo. Então ela, fala, ela, foi, ela falou que foi atacada no quarto dela, a pessoa tentou, mas o batimento cardíaco estava tranquilo. E, e detalhe, ela tentou sumir com o batimento. Ela falou que estava acordada. Ela falou que estava acordada. E ela tentou sumir com a prova, ela tentou sumir com a, com a pulseira. O curioso é que a, a polícia teve acesso na nuvem. Ao histórico do batimento cardíaco dela. Ela, tava, ela falou que estava acordada, ela, falou, ela disse quem era a pessoa, tudo e tal. E pelo histórico da pulseira fitness dela, que controlou o batimento cardíaco. Ou seja, até aparelhos estão servindo como prova. O Uber, né? O Uber está provado que o Uber controla tudo que você faz. Ele, ele acompanha tudo que você faz. Ele, ele tem um modo chamado God, modo Deus, que o que Uber consegue aco, acompanhar tudo que você faz. Até depois que você desembarca. Até depois que você desembarca. E isso aí permite que nós tenhamos aí o que se chama de publicidade direcionada, uma publicidade voltada ao consumidor, personalizada com base nas suas procuras, que você não, muitas vezes não confidencia com outras pessoas. Prosseguindo aqui, olha, um posso passar um dever de casa? Entre nesse site aqui para assustar vocês: history.google.com. Desculpa. Por isso que é melhor começar, porque depois você dão uma animada, assim, porque. History.google.com, ele dá todo o seu histórico, onde você esteve, os locais que você frequentou, os aplicativos que você utilizou, no, no, no se você tem um celular Android. É assustador. E mais ainda, isso pode ser usado como prova judicial. Você quer localizar um devedor que sumiu. Pedir uma ordem judicial para ter acesso ao history desse desse, dessa pessoa, que certamente ela vai ser um, um usuário do Google. Todo mundo é. É, é, perigo, é, é um só saber, não conte para sua esposa ou seu marido. É, mas tranquilizem-se, pela lei atual, adultério não é mais crime. Amém. E Amém. também, pela emenda constitucional 66, não precisa mover ação de separação ou divórcio, não. Tá certo? Então, calma, não fiquem nervosos, é, façam o que continuar. Obrigado. E outra coisa que... Está tá muito complicado, gente, está muito, tá muito tenso, estão nervosos com isso? Está assustador, né? É, Perdão. É fácil, eu prometo que agora eu vou melhorar. Eu, vai ser difícil. Eu prometo. É difícil, é difícil. Desculpa, gente. Desculpa. Eu vim tão animado. Então, o, o inciso oitavo. Ele diz que os contratos devem ser claros. Agora vem uma coisa. Você é lê o contrato de internet? Contrato de internet? Não. Tem pior que ninguém. É aquele negócio, eu clico. Eu vou... Exatamente. Como é que a gente pensa? Eu vou assinar. Se der problema, eu falo com o advogado e o advogado processa. É assim que a gente pensa. Tem um site interessante chamado uh, TOSBEC TOS é de Terms of Service. Ele acompanha todas as modificações dos contratos dos sites de internet. E eles mudam toda hora. A gente tem na Emérgia uma, uma aula de contratos eletrônicos. Eu tenho uma aula só sobre contratos, sobre cláusulas de contrato. Então, tem cláusulas assim as mais absurdas. E o que eu acho interessante falar é o seguinte, né? É, existe no direito alemão, na, na Suprema, na, no Tribunal Constitucional Alemão, uma, um precedente jurisprudencial de 82, quando analisou a lei de censo, que, que se cunhou o direito à autodeterminação informativa. Significa dizer o seguinte: o usuário, o consumidor, o cidadão, ele precisa saber quais são os seus dados que estão sendo acessados pelo poder público, pelas empresas. E justamente ele tem o direito de dar um destino que ele quiser aos seus dados. Isso tem a ver com o marco civil, porque você sabendo o que o contrato diz, você vai saber se você vai assinar ou não. E é preciso que a coleta dos seus dados de privacidade e intimidade tenha a ver com o conteúdo. Vou dar um exemplo. O Spotify. O Spotify é um aplicativo famoso de, de, de música. Ele tem uma cláusula, que ele quer ter acesso às, suas, às, às fotos do seu Facebook. Isso tem a ver com o serviço? Olha, o Walter ele tem uma foto com a camisa do Olodum, então ele gosta de, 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 do Olodum. Uma roupa preta, ele é gótico. Será que é isso? Há, há, uma, há uma. Resposta, em nenhum dos dois casos. Mas há, há uma relação entre as duas situações? Há uma proporcionalidade entre o dado que vai se pegar e o serviço que vai ser prestado? Isso é muito importante verificar. E prosseguindo aqui, outro direito também do consumidor, que a gente nunca vai ter como fiscalizar: exclusão dos seus dados. Um dos efeitos, uh, justamente, da rescisão de um contrato de internet é que seus dados sejam apagados. A grande pergunta é, como é que você sabe se seus dados foram apagados? Você não sabe. Ou seja, no mundo da internet, você está cada vez mais hipossuficiente juridicamente. Olha que curioso, quando alguém morre no Facebook, né, que não aconteça aqui, que nós temos uma longa vida, para se cancelar uma conta de alguém que morreu, o Facebook exige um envio de certidão de óbito testada de óbito. Mas quando você entra no Facebook, ele não pede a testada de nascimento. Ou seja, é fácil de entrar, difícil de sair. Essa é a ideia deles. Eles querem manter os dados pela maior quantidade possível de tempo. E chegando aqui no último item que eu acho mais importante é a vingança pornô. Não está nos dire... não tem a ver com direitos, né? Ele tem a ver com outro artigo, uma trata de privacidade. E é muito importante o marco civil ter trazido. Esse, essa norma, embora eu tenha minhas ressalvas, porque tem uma poesia, uma, sei que é possível dizer assim, de uma música sertaneja que mostra como essa, essa lei é importante. Olha só, semana passada mesmo a gente ficou e sem que você percebesse, eu gravei de nós dois um vídeo de amor. Eu vou jogar você na internet, nem que você me processe. Olha o desrespeito judiciário. Eu quero ver a sua cara quando alguém te mostrar, quero você dizer que não me conhece. É apologia a crime, né? Esses dois descerebrados, né, é, é, Max e Mariano, Datavenia, escreveram a música Eu vou jogar você na internet. Né? Ou seja, o professor vê um pouco de tudo. Né? <laughs> Não quero ver o meu histórico de, do, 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 de internet. Mas eu queria. Aí eu queria justamente falar do artigo 21 do Marco Civil para concluir. Porque ele diz basicamente o seguinte: quando se joga na internet um conteúdo de pornografia de, de vingança, ou seja, dados de nudez. É, é, vídeos, que, obviamente, a maioria dos casos, a vítima vai ser a mulher, porque, numa sociedade machista, a mulher flagrada, no, no momento de, de prazer, de sexo, ela vai ser muito mais julgada do que o homem. Ela vai ser a perdida. O homem não, o homem vai ser o bonitão. vídeo o caso da Cicarelli. Era ela ou o namorado? A Cicarelli ficou como a perdida. O namorado, ele, ele é o bonitão. Então, a gente percebe que há uma, um tratamento diferenciado das pessoas. E, na pornografia de vingança, olha que curioso. Se, por exemplo, o site disponibiliza um conteúdo é, é, de pornografia de vingança, o que a vítima tem que fazer? A vítima tem que notificar esse site para retirar o conteúdo. Se não retificar, se, se não retirar, a vítima pode promover uma ação contra o site e contra aquela pessoa que postou. Mas o curioso aqui é que a responsabilidade do site é subsidiária. Ou seja, se você mover a ação contra o criminoso, contra o agente, e ele pagar a indenização, o site fica livre. Isso, isso não ofende o CDC, porque eu faço aqui, até um esquema aqui. Eu tenho aqui dois danos. O agente, que coloca a foto da moça nua na internet, ele tem uma atitude comissiva. Ele divulga o, o conteúdo na internet. O, o, o site, o provedor de aplicação, segundo a expressão da lei, ele justamente ele não retira o conteúdo. É uma conduta omissiva, é uma negligência. São duas condutas duas totalmente diferentes que devem ser punidas diferentes. Eu entendo aqui, e até eu escrevi um artigo sobre isso, eu vou fazer até um mexendo a da revista Emerge, que eu entendo que o artigo 21 do Marco se vê incondicional. E eu pego até um gancho como o desembargador Nardíbilo falou em relação àquele caso do, da, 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 bagagem, né, é. da, da bagagem. O entendimento que estava prevalecendo era a aplicação do princípio da vedação do retrocesso. Eu entendo que também seria aplicável aqui, porque o Marco Civil ao meu ver ele enfraquece o consumidor na internet, o usuário da internet. Ele exige que ele judicialize a questão e mais ainda ele viola. Repita por favor, o Marco Civil ele viola a Constituição Federal e, e viola o princípio da vedação de retrocesso, porque ele é uma lei que deixa o consumidor mais fraco. Ele deixa um fornecedor de serviço mais forte. Porque os fornecedores de serviço respondem independentemente lá no CDC. Aqui no artigo 21, ele exige, ele, ele, ele coloca aí uma proteção, ele deixa imune. Isso, ele viola o princípio da isonomia. Então, eu, eu entendo aí que o artigo, os artigos 19 e 21 do Marco Civil ofendem a vedação o e retrocesso e ofendem a isonomia. Está no meu artigo, na última revista da Emerge. E, excelência, eu peço desculpas se eu passei do tempo e deixo aqui uma frase para a gente pensar. Bem-aventurado o homem que acha sabedoria e o homem que adquire conhecimento. Provérbios 3,13. Muito obrigado. Bom, não, vai, não vamos fazer pergunta. Vamos para o segundo, depois vem a pergunta. O do, doutor Adriano Domênico Siciliane, advogado, tem é de administrador de empresa, é webmaster. Também tá tem formação de webmaster. Bom, e da comissão de TI, desde 2010. Então, ele estava ainda na faculdade, quando ele já estava na comissão de tecnologia de informação da UAB. É isso aí. Bom dia. Bom dia. Quero começar aqui agradecendo... Já me conheceu. ...com o palestrante da mesa, o desembargador Nagib. Quero agradecer também toda a equipe da UAB, da diretora de inclusão digital, principalmente a doutora Anamélia Menabarreto. Bom, vamos fazer aqui um... Uma conversa aqui sobre o processo civil, processo eletrônico, marco civil. Bom, é, o processo eletrônico ele não é bem uma mudança pontual, mas é uma cultura jurídica. E a gente está agora envolvendo muitas questões do tipo: temos agora uma maior celeridade processual, com a diminuição do tempo, um princípio constitucional, temos agora economia de papel, de espaço de arquivo e tempo nos deslocamentos. Temos uma ampliação dos horários, ou seja, muda a nossa forma de trabalhar profundamente. E, do ponto de vista teórico, né, vai ter que mudar o, os, os livros de TGP, de Teoria Geral do Processo, vão ter que ser reescritos para que ele, o aluno iniciante na faculdade ele vai ter que agora encarar que o processo civil. Ele agora ele foi profundamente alterado, por exemplo. Então, sendo criados novos princípios processuais com o processo eletrônico, novos pressupostos processuais. Por, por exemplo, é, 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 é. quero destacar aqui, dentre alguns outros princípios, o princípio da conexão, em contraposição ao antigo princípio da escritura. Né? A gente sempre teve uma, um, um dogma no, no processo civil: que aquilo que não está nos autos não está no mundo. Código não é in act, não é in mundo. Mas como nós temos um processo eletrônico um processo em rede dentro da rede dentro da internet nós temos na verdade um princípio novo que surgiu chamado princípio da conexão uma vez que esses autos estão esses autos estão na internet se eu colocar ali dentro da minha petição por exemplo um link e ao clicar naquele link o magistrado vai ser direcionado para um site que está fora dos autos aquele aquela prova que está fora dos autos poderá fazer parte do processo se o magistrado permitir então, o que a gente diz é que aquele brocado que não está nos autos, não está no mundo, ele poderia ser atualizado da seguinte forma. O que não está nos autos, mas está no mundo da internet, acessável por um clique, poderá fazer parte dos autos, se assim o magistrado permitir. Então nós temos aqui uma mitigação nessa fronteira entre os autos e o mundo. Um dos princípios que eu quero destacar, mas existem vários outros. Também temos considerados novos pressupostos processuais no processo eletrônico. Se hoje em dia, se você não tiver um certificado digital, se você não se cadastrar nos sistemas, se você não se habilitar nos autos eletrônicos, você não vai conseguir peticionar, você não vai conseguir efetivamente trabalhar com o teu processo. E depois vou perguntar para você a questão seguinte, é, é uma, um problema horroroso. A Lei 9.099, a Lei do Juizado Especial, e a, a lei leis federais também que dispõem sobre o Juizado Especial, prevê que o, a pessoa sem advogado, possa requerer em juízo. E tem habeas corpus, tem. Que mais do outro? de mora em locação, tem o diabo que aí nessas condições. Então, eu, como eu sou juiz, eu não sou advogado, eu queria perguntar, não vou perguntar agora, não, porque eu acho que a própria lei não deixou na mão do advogado todo o acesso à justiça. É verdade. Mas a resolução do CNJ. Não falar nada sobre esse assunto. Então, eu, eu desculpa, te devolvo o tempo, mas tem que perguntar isso, porque as pessoas no nosso Estado, a jurisdição do nosso tribunal, o nível eh, de conhecimento intelectual é muito alto. E as pessoas que não são advogadas estão reclamando. Agora, o, o, o condomínio, está reclamando. Nós cobramos custa de condomínio. Como é que o condomínio pobre vai pagar 400 reais? Então, essa questão toda, eu não vou perguntar agora não, depois eu pergunto. Não, de fato, a regra é que o juiz postulante vai ser sempre do advogado, mas temos algumas exceções que o juiz postulante é da parte, e efetivamente essa parte não tem o um certificado de taula, não tem treinamento de processo eletrônico, e aí vamos estar tá lidando com as exceções. Né? O Aquele famoso habeas corpus no papel de pão, vai poder continuar fazendo. É né? E no JEC vão também poder distribuir em papel processos de até 20 salários. Realmente, a gente está fechando o cerco, mas ainda há umas... Umas válvulas de escape que o papel não vai morrer de uma hora para outra 100% no processo. Espero ter respondido. Bom, outro, outros pressupostos processuais, podemos colocar também a legibilidade dos documentos escaneados, porque, uma vez, a própria lei do processo eletrônico fala: se eu enviar um documento que seja ilegível, né, por um defeito mecânico, vai nascer aí a prerrogativa do magistrado pedir para repetir o ato, sanear esse tipo de vício. Né? Então, são certos pressupostos processuais que estão sendo criados. Né? Inteligibilidade na nomeação dos arquivos, eu não posso simplesmente colocar uma porção de documento anexo de nomear de uma forma vaga. Eu devo nomear minimamente, ou seja, eu tenho que realmente atender certos critérios para o processo eletrônico ele ter um trâmite é, é, é escorreito. Então, vamos pontuar com esses princípios e, e pressupostos. Bom. O processo eletrônico, como toda ciência, ele tem as suas fontes, que eu quero destacar aqui, fontes de quatro naturezas: as fontes normativas, as leis, os atos normativos dos tribunais, as fontes doutrinárias, as fontes tecnológicas e, por fim, fonte jornalística. Bom, quero destacar aqui nas normas importantes do processo eletrônico, em primeiro lugar, a Medida Provisória 2200/2001, que criou a ICP Brasil, um sistema cartorário digital, onde temos o ITI como um terceiro de confiança, garantindo a autenticidade é, sua, com a sua identidade na rede e a validade das suas assinaturas digitais. Depois, nós temos a lei do processo eletrônico, né, de dezembro de 2006, teve um vacácio de 90 dias, ela começou a vigir mesmo em março de 2007, ou seja, nós temos processo eletrônico no Brasil desde março é de 2007. É, bom... Em 2013, foi editada essa resolução do CNJ 85, uma tentativa de padronizar todo o processo eletrônico em torno do PJE. E, por fim, o um novo CPC, que ele traz mais de 100 artigos sobre teoria, sobre tecnologia da informação e da comunicação, quase 10% do, no, do novo CPC, é sobre tecnologia da informação. Então, hoje, a tecnologia da informação para advogado não é mais um diferencial, e sim uma necessidade básica não só do advogado, mas de todo operador do direito. Também destacando o Marco Civil da Internet. Em relação ao processo de eletrônico, aos programas de peticionamento, é, podemos fazer um link que o Marco Civil da Internet ele prioriza a adoção de códigos abertos, onde você teria um acesso a uma gama maior de pessoas que poderiam desenvolver é, programas por esses códigos estarem abertos. Né? No artigo 2o, inciso 4. Artigo 4, inciso 4, e no artigo 24, inciso 5, nós encontramos essa priorização dos códigos abertos. Bom, dentro do TJ, nós temos uma série de normas. Né, foi criado pela resolução 16 em 2009, nós temos processo eletrônico no TJ desde 2009. Mas o ato mais importante, sem dúvida, é o ato normativo 12 de 2013, né, surgiu para regular os recursos, segunda instância, e hoje ele regula todo o peticionamento inicial e primeiro primeiro e segunda instância. Então, a, considero o ato mais importante. Segundo o desembargador Nagib, a legisladora foi a Regina, que foi, foi ela que criou o ato 12 não? Não. não? Bom, de modo que essas normas criaram uma estrutura que hoje nós temos seis formas de peticionamento no TJ. Né? Nós temos a, a forma que foi criada pela lei do fax, né, o criar petição, e temos quatro formas que são reguladas pelo ato 12, né, o, a distribuição eletrônica, o peticionamento em resposta à intimação, que a gente chama carinhosamente lá de pergaminho. Né? Yeah. Temos o protocolizar e a petição para a segunda instância, seja recurso, seja ações de competência originária. E, por fim, nós temos o peticionamento na VEP, do ProJud, que foi criado pelo Ato eh, 19, 2015. Um trabalho hercúleo né, de fazer uma digitalização em tempo recorde, né, um trabalho digno de nota, realmente, essa digitalização da VEP. Temos diversos livros de doutrina já. Eu destacaria o livro que eu mais gosto, o livro do professor José Carlos de Araújo Almeida Filho, que ele é da Católica de Petrópolis, Teoria Geral do Processo Eletrônico. Acho esse livro interessantíssimo. Bom, nós temos no processo eletrônico, podia deixar de citar, nós temos as fontes tecnológicas. O processo eletrônico, ele é eletrônico porque ele é feito por um conjunto de programas, de sistemas, né? Então nós temos, por exemplo, a OAB, ela criou dentro do site da OAB o painel FIC Digital, onde ela ali bota links para os advogados baixarem programas necessários desde o Assinador Livre, PDF Creator, PDF-SAN, e outros também, como o Assistente de Instalação do Certificado Digital, vários outros programas. E as fontes tecnológicas são infinitas, praticamente, podemos dizer assim. Existem diversos, inúmeros, muitos, centenas de programas que auxiliam o advogado, o operador de direito, a fazer o processo eletrônico, né? Desde o celular ao desktop, ao tablet, ao computador, não tem limite, né? A, é, a pergunta tem... que eu vou fazer depois, da doutora Vina, é o seguinte: poxa, o advogado faz assinatura digital no mobile. E o velho desembargador aqui tem que ir para o desktop ou para o notebook. Depois, mas essa é uma pergunta que eu vou fazer para ela, tá mas certo? Não tem nada com isso, não. Aí vou colocar mais um adendo para a Virna, para ela também preparar, se for possível, aquele aplicativo do Assinador Livre, onde nós vamos assinar no nosso celular e enviar a petição só pelo celular. Hum. Eu também não tenho nada a ver com o celular. Não, o assinador, o, o ID Mobile, ele ainda é cliente-servidor. O que a gente pede é um aplicativo totalmente mobile, que assine no celular... Hoje eu já consigo Vamos fazer o peticionamento. Vamos conversar. Hoje eu já consigo fazer o único peticionamento que eu consigo, é do, da lei do fax, porque ele, você não precisa de certificado digital. Eu consigo fazer o peticionamento todo no meu celular, desde o Word, transforma em PDF e envio. Se vocês colocarem um aplicativo de assinatura dentro do meu celular, eu consigo fazer qualquer peticionamento para o TJ via mobile. Você assistiu à palestra do Capanema? Porque eu não quero mais celular na minha vida, não. Não, a verdade é que o celular. Ele quebra um galho numa última hora. Mas é bem ruim trabalhar peticionando num celular. Eu é, já tive que rever um contrato na minha esfera no celular e foi triste. É que eu, deixa eu explicar o seguinte: ó, a mudança no nosso tribunal foi muito grande e um o tempo muito curto. Muito bem. E o, o fato é o seguinte: para fazer uma licitação é, um, é uma complicação. É, né? é, é fácil, mas não, não sai. E, então, o seu antecessor é que teve que dar do bolso dele, no, como é que era, não sei quantos dólares. Ele pagou no cartão de crédito 500 dólares para Apple, 250 dólares, não era para o Android, O Renato vai me lembrar, do cartão de crédito dele, porque a Apple não aceita cartão de crédito nem, é? nem nada corporativo. Então qual era o único jeito da gente colocar a consulta processual em aplicativo tanto para Apple quanto para Android, pagar do próprio bolso. É, aí, eu, como ele é, não era dos quadros aqui de funcionário, né, veio, como o novo diretor, veio da iniciativa privada, aí nós ficamos numa situação horrorosa. Imagina se o tribunal não paga para ele o dinheiro, até hoje. Está valendo o almoço até hoje? Até hoje não cobraram, de tá bom, meu Deus bom nós temos uma série de programas aqui eu coloquei por exemplo o CanScanner, scanner adoro usar que você pode escanear já em pdf no celular o CanCard digitaliza nossos cartões de visita é uma maravilha nós temos os serviços na nuvem que bem ou mal as pessoas estão perdendo um pouco o preconceito e realmente migrando para serviços na nuvem porque a realidade do home office é, existe realmente o home office hoje e as pessoas querem trabalhar no ambiente de compartilhamento e a nuvem é bom para isso né? então realmente a gente partiu para essa nova fase e existe uma série de aplicativos de celular e de desktop que a gente usa para o processo eletrônico, Word, enfim. Bom, uma fonte jornalística que eu considero quentíssima é o Facebook da nossa comissão de TI do OBRJ, pelo fato dela ser alimentado nada mais nada menos, pela Ana Melia Mena Barreto, que está em contato constante com a, Célia, com a Regina Célia e com os demais comitês gestores dos tribunais. E ela realmente tem informações sempre de primeira mão. Então, se vocês. fazer um convite aqui para vocês curtirem o nosso Facebook da nossa comissão. E a partir de então, vocês vão começar a ser é, alimentados com muitas informações que ela coloca lá. Vale muito a pena você curtir o Facebook da nossa comissão. Né? Se você tiver o Facebook, só botar CDTIOABRJ, ou então esse endereço completo aí, para achar dentro do Facebook, o URL completo. Bom, outra fonte jornalística que eu, que eu acho quentíssima são os alertas do Google. Você pode fazer uma alerta do Google até com seu próprio nome. Toda vez que seu nome sai na internet, você vai receber um e-mail, um push, vamos dizer assim. E eu tenho alguns push lá, por exemplo, processo eletrônico é um dos meus. E a gente fica monitorando a internet qualquer novidade. Bem legal também. Bom, quero pontuar lembrando a lei de Darwin, né? Quem vai sobreviver não é o mais forte, o mais bonito, o mais feio, vai ser o mais adaptável. Né? Adaptável é aquele que faz o que for para conseguir dar conta. É o famoso "dá o teu jeito aí. né? Bom, 2015 foi o primeiro ano que a distribuição de processo eletrônico superou a de papel. Então, a mensagem é muito clara, é quem não entender de processo eletrônico está fadado a sair do mercado, porque essa é a realidade inexorável que vem e... Em questão de uma geração, daqui a 10 anos a gente vai. Lembra quando tinha processo de papel? Ah, é, tinha. Então, enfim. Acredito que vai ser mais ou menos esse horizonte. Bom, quero lembrar uma frase da doutora Ana Melly que eu acho ótima. Que ela diz sempre o seguinte: quem não virar ponto com vai virar ponto morto. Então, a, a lei de Darwin na advocacia para os operadores do direito ela é muito cruel. Ou você realmente compra o seu certificado digital e você realmente abre sua cabeça para esse assunto e começa a se informar. Ou você está fadado a ser um Jurássico, a ser um dinossauro, um, né, um ser em extinção? Bom, então, é, o que, que seria então estar adaptado a essa nova realidade? Eu digo que é você ter o escritório na palma da mão. Significa que eu tenho que ter, a despeito de toda a espionagem, de toda a NSA, de todo o ransomware, não temos como viver sem esses aparelhos maravilhosos, que nos roubam nossos dados o tempo inteiro. É, talvez num futuro sinais de fumaça a gente possa voltar a usar pombo correio. Vamos ver o que, que teria aí. Mas a gente tem que ter smartphone, tem que ter tablet com câmera, com acesso à internet. A gente tem que instalar uma série de aplicativos para digitalizar documentos e cartões. A gente tem que ter contas na nuvem como servidor de arquivos. Né? É, é péssimo você ter todas as suas informações no único HD do computador e ele quebrar e você perder. Você sabe desembargador Nogueira, sabe que quando a gente perde uma determinada petição que a gente está fazendo? Aquela petição que a gente perdeu era o Ponte de Miranda que tinha iluminado a gente. Porque quando a gente tenta refazer não é um branco trabalho. total e Eu a qualidade sei. nunca chega. A é a mesma coisa, é a Tem um ditado inclusive em informática que diz: a quantidade de backups realizados é inversamente proporcional à quantidade de bytes perdidos. Traduzindo: quanto mais você perdeu, mais você se previne para no futuro não perder seus dados. Nesse ponto, a nuvem é uma boa solução. Agora, se você tem aquele contrato super confidencial, eu acho que você devia fazer o seguinte. Primeiro, você vai se encontrar na sauna, né? Para tratar o contrato, você não pode ter ninguém gravando nada. O contrato é confidencial. Então você primeiro trata dentro de uma sauna, depois você redige, sei lá, em papel de fax, que vai se apagar em pouco tempo, porque está demais, né? Mas vamos seguir. Você tem que também administrar seu escritório atualmente com diversos aplicativos bancários, de gestão, de lançamento de timesheet, de faturamento. Então, resumindo aqui, o que seria então ser um advogado digital, ser um operador do direito digital? Né? Dominar programa de digitalização e compactação de arquivos, instalar rede entre os integrantes do escritório, seja uma rede física, seja uma rede via nuvem, definir política de backup de dados. Né? Possuir internet, óbvio, definir padrões de nomeação de pastas e arquivos, digitalizar o seu acervo documental de papel e definir cronograma para a incineração desse arquivo morto. Né, administrar o escritório com programas de gestão e faturamento, utilizar certificação digital em diversas Tem operações, sejam judiciais, sejam extrajudiciais, sejam administrativas. É. Né, a Receita Federal utiliza, por exemplo, procuração com certificado digital. Bom, agora eu quero entrar numa nova seara, eu quero falar o conflito que existe dentro da Lei do Processo Eletrônico entre padronização e liberdade para desenvolvimento dos sistemas. No artigo 8, a lei do processo eletrônico, ela fala, ela deu a liberdade, a prerrogativa dos tribunais criarem o seus sistemas de peticionamento eletrônico, dando total liberdade para que eles escolhessem é, o tamanho máximo de cada arquivo, qual navegador de internet, ou seja, a liberdade do artigo 8o da Lei 11.409. Mais na frente, no artigo 14, ela vem em conflito com o artigo 8º, dizendo o seguinte, olha, vocês têm toda a liberdade para criar, mas o ideal seria que vocês padronizassem. Não deixa de ser um conflito, porque vocês podem fazer o que quiser, mas, olha, na verdade, queira uma coisa só. É conflitante. Bom, é, a partir disso, o CNJ, em 2013, tentou... Realmente padronizar é, via edição de uma norma, uma norma infralegal, uma resolução, a resolução 85, onde fez, na verdade, um convite simpático aos tribunais. Vocês querem vir para o PJE, vocês não querem ficar todo mundo junto, olha, aqui não tem nem custo de licença. Bom, só não esqueceram de comentar que tem o custo de milhões de servidores novos e milhões. De, e, e o treinamento. Eu, mas eu, vou, eu ainda vou falar bem do Tribunal de Justiça, calma. Vou falar melhor ainda daqui a pouco. Eu não tenho PGE. Não tem, mas calma. Então, no artigo 34 da Resolução 8.5, ele falou o seguinte, bastaria que as presidências dos tribunais manifestassem a vontade de aderir ao sistema PJE, e assim seria feito. Né? Artigo 34. Só que a questão foi o seguinte, de fato, esse convite à dança, a bailar, foi aceito por uma... a maioria dos tribunais do Brasil hoje realmente aderiu ao PJE do CNJ. Então, se a gente fizesse um ranking dos mais usados, o PJE está em primeiro lugar. Ele é usado por toda a Justiça do Trabalho, por vários TRFs, por dezenas. Se, se não me engano, 15 tribunais estaduais já estão usando o PJE. Em segundo lugar, o vice-campeão aqui é o ESAG. E em terceiro lugar, num pódio compartilhado, existem vários programas que alguns tribunais desenvolveram programas próprios. Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, e outros, por exemplo, o Tucujúris do Tocantins. Bom, não é muito relevante. <laughs> Tocantins é isso. É. É Inclusive eu vou copiar um dia, se Deus quiser, o sistema de plantão de Tocantins. E Mas dizem quando ele está fora. Plantão forma... de presença lá em Tocantins fica o, o sujeito é, de plantão eletrônico. É muito mais inteligente. Os advogados requerem eletronicamente. Não tem que ficar. Oh, como é que vai fazer esse plantão aqui, tá certo? Deve eu eu é, são... há é quatro anos, e o também tem que ter o habeas corpus no papel de pão, tem que ter quiosque, tem que ter forma, até na própria delegacia do cara remeter, é, porque não é possível. Interessante. interessante. Tá bom, volta para o tema de logo. Não, O Toco Júris, quando ele está fora do ar, é o Toco Júris, né? É. Tudo bem. É. Enfim, o, o fato é que essa resolução do CNJ, resolução 8.5, foi uma tenda de padronização, mas não foi o meio legal adequado. Por quê? Nós tínhamos uma lei, a Lei 11.419, dando a liberdade para os tribunais decidirem realmente, em última instância, o que fazia, qual sistema adotar. E uma norma infralegal não Pode tem poder ser. hierárquico para realmente poder vai boa, vai boa. derrogar essa liberdade. Então, foi apenas um convite a, a bailar, não foi nada cogente, não foi uma ordem, né? foi um convite à dança, foi um convite, porque é, nós, na OAB, nós, no primeiro momento, a gente achava que a padronização era o melhor caminho a ser traçado. Mas, depois das experiências um pouco frustrantes com o PJ e da trabalho, de sair do ar, de mudarem muito a cara do sistema, de estarem toda hora inventando botões novos, querendo mostrar muito serviço, e o problema é o seguinte, a, a ciência do direito é a ciência mais conservadora que existe. Ela foi pegar carona na ciência mais acelerada que é a da, da tecnologia da informação. Então o advogado ele se ressente muito, porque o advogado ele é conservador. Ele quer aprender um jeito, que é que aquele jeito se mantém pelo menos 10 anos, 20 anos, 30. Ele não quer ter mais um... Ele já tem um ano de aprender o direito que muda sem parar. Ele tem que ficar toda hora parando para treinar um novo sistema. O que é um sai da ordem, da são advogados e também são a mesma coisa. Então, nós não queremos que mude. No TJ, nós temos a curva do aprendizado muito grande. Vou falar logo daqui a pouco. A nossa curva do aprendizado está muito avançada para a gente jogar tudo no lixo e recomeçar do zero. Então, essa é uma questão. O CNJ também já abriu mão dessa padronização. A gente vai falar. Bom, no TJ, nós temos esse mesmo sistema, com a mesma cara, os mesmos botões desde 2009. Tá? Então, nós estamos com a curva do aprendizado num estágio avançado. Nós já estamos bem sedimentados no conhecimento que temos para peticionar. Que é o principal sistema do nosso Estado é o sistema da justiça estadual. É o que tem o maior número de acesso de, de, de pessoas peticionando. Então, quanto menos mexer, melhor. Nesse né? momento que sobe o coraçãozinho, como o nome ali? É, nesse momento sobe o coração. <laughs> né? Quer dizer, é no news, good news. É mais ou menos isso. Se não tem, notícia, se não tem muita mudança, tá bom. Vamos seguir. É, as vantagens que eu coloco aqui do sistema do PJ. Do, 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 TJ do Rio de Janeiro é o seguinte. Bom, o assinador é um mérito, foi desenvolvido pelo próprio TJ. Isso significa que a tecnologia está na mão deles. né? É o único que assina com o mobile, mas aqui a gente já deixa aquela sugestão. Se tiver um aplicativo totalmente mobile que assine, a gente vai gostar muito. Apesar que trabalhar com o celular é muito difícil, mas numa emergência pode realmente nos salvar. Né? É, é o único que tem mandado de pagamento eletrônico. e... Bom, eu ia falar isso como uma coisa boa, mas a Regina meio que me mudou a minha cabeça. Eu falei que o registro de disponibilidade, não sendo mais via ato, era uma vantagem, porque estava um pouco engessado, a nosso ver, e quando fica numa certidão do corpo técnico, acaba tendo mais agilidade. Mas a Regina me corrigiu... Explico o que é isso que você está falando, que eu não entendi nada. A não. indisponibilidade, quando o sistema sai fora do ar, eu vou ter o direito, se passar de uma hora, entre 6 e 11 da noite, até ter o quê? A ter a devolução do prazo. Né? E como é que ficava atestado que aquele sistema estava fora do ar? Tinha que vir da mais alta hierarquia um ato da presidência para definir, para declarar essa situação de fato. Quando foi alterada essa metodologia para que essa indisponibilidade fosse apenas atestada pelo corpo técnico, acho que a é da DGTEC, não sei, a quem é incumbe, acho que é a DGTEC, não é isso? Seria mais simples, porque você não precisaria ficar galgando altos exposto na hierarquia para poder comunicar rapidamente aos operadores. Então, a gente entendeu. Só que a Regina falou que não, que ato com ela é muito rápido. Com a Virna, os atos são muito rápidos. Então, elas dizem que, na verdade, o ato poderia ser até mais rápido que a certidão. Isso aí, por 60 minutos, no minuto 62, ele já está pronto. O ato já está pronto. Bom, então vamos é, é, ver agora a cena dos próximos capítulos. Mas o... É, na verdade, é ver o seguinte: se essa certidão vai demorar, né? É o contrário, porque o ato sai rápido. Não, a, certidão... a certidão só pode sair depois que, é que eu comprovar todo o tempo de indisponibilidade. Porque dentro eu da não, certidão, eu tenho que dizer qual foi o período da indisponibilidade. Entendi. O ato eu solto com 62. Entendi. A certidão só o pode efeito ser jurídico complicado. só precisa de 60 minutos para ele começar a fazer efeito. A certidão vai todo o quadro técnico até fechar a situação, não é isso? Assim Bom. Perfeito. Bom, vamos. explica aí que nem toda interrupção do serviço é do nosso sistema. Para dizer a verdade, a DGTEC, que ele é o responsável, é uma federação de serviços. Os nossos computadores, quatro servidores, são IBM, o não sei o que é da Oracle, o E-Mail é da o, é, Microsoft, é não sei o que. Então, é tudo padrão internacional. Como disse o colega do Paraguai, não seu, pô. É um padrão internacional, <laughs> é, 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 digamos, internacional universal. Agora, em compensação, tem que casar tudo, né? O banco também é a mesma coisa. O banco é a mesma coisa. Agora, ele tem que casar. Agora, o banco não tem o um problema de fazer petição, né? Eu faço, eu quero fazer um depósito. Não saiu, eu espero um pouco, ou fica lá dentro, depois sai. A petição não, como é que você vai fazer? Você tem um prazo X para fazer. E aí, Bom, então, é, hoje o CNJ, é, apesar do artigo 196 do novo CPC dizer que compete a ele, em primeiro lugar, definir as regras, o fato é que hoje o CNJ tem a faca e o queijo na mão, mas não tem mais projeto. O projeto da padronização é, passou o time, não vai padronizar, então, hoje, o projeto é um projeto menos ambicioso do CNJ. Ele, na verdade, é o projeto, é o, a adoção do modelo nacional de interoperabilidade. Criação de web services, criação de sistemas de comunicação entre os vários sistemas, de modo a poder ter um compartilhamento de alguns bases de dados a nível nacional. Talvez isso culmine né, com a adoção do Diário da Justiça Nacional em algum momento e abandone o Diário da Justiça Eletrônico Estadual. Pode ser. Pode ser que seja isso que culmine, a, a, ou por exemplo, a base de dados das pessoas jurídicas também, por exemplo. Então, o MNI tem as suas vantagens, eu acho que a única é, padronização possível é a adoção do MNI, vejo com bons olhos e eu acho que, que vai haver um ganho sim, quando a gente conseguir ter o, o domicílio eletrônico, a pessoa jurídica 100% do Brasil estiver cadastrado, né, você vai estar todo mundo dentro a base de dados do CNPJ, acho que vai ser interessante sim. Bom, agora uma outra questão, é, além da padronização, nós temos é, o artigo 14 da Lei do Processo Eletrônico fala que deveria se priorizar a utilização de programas de código aberto. O que seria um programa de código aberto? São programas que é, muitas pessoas teriam acesso à tecnologia para desenvolver programas para, esse, para, esses, para esses sistemas. Como ele falou, uma federação de. De programas e talvez algumas tivessem alguns, alguns, alguns freelancers, algumas pessoas que poderiam estar ali fornecendo alguns componentes dentro dessa cadeia de programas se fosse utilizada a metodologia do código aberto. Veja bem, código aberto não é uma obrigação, é uma, é uma possibilidade que venha a ser utilizado código aberto. E também no artigo 39 da resolução eles trataram a questão do código-fonte. É, não como um código aberto, mas um código que vai ser, é um código proprietário do CNJ, que vai ser entregue ao tribunal que aderir ao convênio do PJE. Não estamos falando de código aberto, estamos falando de um código que é fechado, que passa de um ente que tem ele fechado para um outro ente que vai mantê-lo fechado. Né? Então, é, o próprio CNJ não abriu o código-fonte do PJE, o próprio bem a gente já entrou com o pedido de providências, na época o ministro Joaquim Barbosa falou que se tratava de é, segredo de Estado, questões muito sensíveis, e que não iria abrir o código-fonte do PJE, e não foi aberto. Bom... Fazendo um resumo aqui, então, nesse cruzamento entre o processo eletrônico e o marco civil da internet. Bom, a lei do processo eletrônico prevê a adoção de programas com código aberto e, priori e prioriza a padronização, mas sabemos que há o quê? Um conflito dentro da lei do processo eletrônico, entre o artigo 8º, a liberdade de fazer o que quiser, versus o artigo 14, dizendo, tentem padronizar. Isso é um conflito. Ou você tem liberdade, ou você tenta padronizar. Né? Quer dizer, a liberalidade da criação, ela se contrapõe à padronização do artigo 14. Agora, em relação ao código fonte, não importa se ele é padronizado ou não. Não há acesso ao código fonte, então nesse tocante, a liberação do código, ao acesso ao código fonte, o marco civil da internet não foi atendido pelo processo eletrônico ainda, tá? É como o ministro Joaquim Barbosa tinha falado, a questão da segurança da informação, o trade secret, quer dizer, o segredo da empresa que desenvolveu, isso está em preponderância em relação à abertura do código. Fonte? É, isso daí a gente até uma questão que o AB defende, não é, é? Isso daí é uma demanda que tem muito mais a ver, uma demanda social, institucional, do que é realmente uma, uma demanda tecnológica. Traduzindo. Nós temos é, essa oferta de serviços independente da abertura de código-fonte. Né? Então, o sistema vai continuar é, funcionando, nós temos todos os fornecedores. No entanto, se pudesse se abrir o código-fonte, nós teríamos uma maior inserção social. Daquelas pessoas que gostariam de trabalhar criando também é, partes dessa confederação de sistemas para o processo eletrônico, desde que fosse com código aberto. Ainda não temos isso. Quem sabe, algum dia, esses códigos podem ser abertos e vai ter uma maior participação de desenvolvedores nesses sistemas, de, de preferência brasileiros. Bom, era isso que eu tinha a dizer. E quem quiser depois a minha palestra, pode mandar um e-mail para mim, que eu mando por e-mail para quem tiver interesse. Eu posso mandar essa palestra para vocês. Ok. Obrigado. Obrigado. Advogado é terrível. É porque eu vou dar a palavra para a Virna, mas olha o que, que mandaram para mim. No, já mandei para vocês. Ele é, está é, falando que a resolução nossa é de 2009. Nós, se não me falha a memória, estamos em 2017. Já tivemos muitas modificações. Só de gozação. Deixa eu mandar para mim. O MP3 faliu as gravadoras. O Netflix faliu as locadoras de vídeo. Antigamente tinha locadora de vídeo, lembra né? pois é. O Booking complicou as agências de turismo. O Google faliu a Listel páginas amarelas e enciclopédias. Ninguém lembra de enciclopédia barra. Tinha um trofe desse, né? pois é. O Airbnb está complicando os, os hotéis e a locação, porque você pode fazer locação. As mídias sociais estão complicando os veículos de comunicação. O Uber está complicando os taxistas. A OLX acabou com os classificados de jornal. O smartphone acabou com as câmeras fotográficas, aquela coisa toda. O Zipcar está complicando a locadura de veículos. A tela está com Tesla está complicando a vida dos do desmontador de automóveis. O e-mail complicou os Correios. O Waze o acabou com o GPS e vai por aí afora. Né? E aí nós estamos falando numa resolução de 2009. Né? Muito obrigado, tá certo. muito bem. é? Vamos é pois é, vou fazer o quê? E, então tenho que passar a palavra. Para a doutora Viana, né, que ela é responsável por responder todas essas questões técnicas. Ela não é. Ela não. foi. Des... Não, então está boa. Ela então, mudou de assunto. Então está. Então tá pronto, então pronto. Não tem jeito. Rodrigo, está funcionando? Okay. Bom dia. Eu ainda estou superando o trauma do Capanema. Nunca mais vou dar palestra. Não, aliás, eu acho que tem duas diretoras minhas ali sentadas, que elas trabalham com a parte de segurança de informações, que eu digo que são as minhas anas. É, eu acho que elas vão te contratar. Você dá ajuda lá. Gente, é, eu agradeço ao desembargador Najib pelo convite. Ele pediu para eu mostrar um breve histórico de como é que a gente fez a implantação do processo eletrônico é, dentro do Tribunal de Justiça. A, a gente tem, na verdade, como é que faz isso aqui? Tecnologia não é minha praça. Tá certo. Eu juro para você. Está apontando para mim? Aqui. Ligou? É porque agora ligou? É. Hoje a gente tem três grandes sistemas de, de processo eletrônico dentro do, dentro do Tribunal de Justiça: um para o andamento do primeiro grau, outro para o, para, o DCP, o EJUD para o andamento do segundo grau e agora o PROJUD para os processos da VEP, da Vara vale de Execução Penal. É, na verdade, o, o DCP, a gente já tinha ele. Implantado em todas as comarcas desde 2004, se eu não me, não me falo a memória. E quando veio o boom do processo eletrônico, qual seria a decisão a tomar? E aí a gente, como diz, diz o desembargador Nagib, a gente é, tirou o papelal e foi. Literalmente para o computador. Porque, na verdade, a gente adaptou o sistema de primeiro grau para ele funcionar com processo eletrônico. Pelo conceito de processo eletrônico, a gente deveria ter fluxos né, automatizados para que ele funcionasse quase sozinho. E aí, a solução que a gente teve na época foi realmente de fazer modificações. E até hoje a gente está fazendo esse tipo de modificação. O Ajude foi do TJ do Paraná, que a gente cust customiza ele, na verdade, eu não posso nem dizer que customizou, mas customiza ele até hoje para funcionar de segundo grau. E o Projude também veio do Paraná para a Vara de, execu de Execuções Penais. E o Portal de Serviço, que é o que o Adriano falou muito bem, eu agradeço a ele, porque depois que a gente apanha todo dia, um elogio sempre é bem-vindo, né? É, que é o portal tanto para os advogados quanto para o MP, para a DP e para as partes que utilizam no, no, no Juizado civil. Aliás, eu queria até propor a ele, porque eu achei que aumentar o volume de distribuição no primeiro grau nos Juizados Especiais Cíveis, a partir do momento que todos eles estivessem com processo eletrônico, e aí, eu vi que diminuiu sensivelmente. E aí, eu fiquei me perguntando uma semana por quê. É, mas não é da área técnica, né? não. Essa questão não é da área pois técnica. Pois é. E aí, eu proponho é. até o Adriano e o Walter um, um estudo sobre isso, porque, na verdade, a parte né, que é a pessoa que mais entra com processo no juizado, sem necessitar do advogado, ela acaba sem esse acesso, né? Porque se a gente pensar que há 50 quilômetros daqui tem muita gente que não tem computador. Então esse, esse volume diminuiu, mas isso eu deixo para eles estudarem. A gente tem três tipos de serventias eletrônicas, né? De virtualização das serventias, as totalmente eletrônicas, como por exemplo a Itabaíva vara Silva de São Gonçalo, que foi a primeira serventia eletrônica no Estado do Rio, ela já nasceu eletrônica. Tem as varas híbridas, que só recebem processo retornado do segundo grau, que são as maiorias das varas criminais. Eu digo a maioria porque existe uma que virtualiza os processos, então todo o acervo dela hoje, basicamente eletrônico, que é a 21 Criminal. E a híbrida por competência, porque a gente tem as varas do interior, porque na capital é que a gente tem as, as serventias por competência né vara de órfãos, vara de família. Várias empresariais, e no interior a gente tem inclusive as várias únicas, que trabalham com todas as competências que a gente tem. E aí a gente conseguiu fazer com que o sistema entendesse as competências eletrônicas e as competências que continuavam a ser físicas. A gente tem duas estratégias de digitalização, por mais que a Regina não goste que a gente faça isso. É, os processos que já estão em curso fisicamente eles podem algumas serventias optam quando o acervo dela começa a diminuir de processo físico elas optam elas podem digitalizar o próprio acervo a questão aí não é nem a digitalização como a Regina gosta de falar o problema da digitalização é a indexação porque você tem que ali identificar peça por peça o que, que é o quê. né e quando esse processo inclusive vai para o segundo grau você tem que ter uma indexação que a gente chama de indexação mínima, né? então essa é a parte mais difícil da digitalização, não é você pegar e digitalizar, né? a indexação é a pior. É, quando o processo vai para o segundo grau ele ainda é físico, ele passa pela central de digitalização antes de passar pelas pelas vices, né? e eles já são digitalizados, 90% deles quando sobem e tem que descer, eles já descem eletrônico, é por isso que a gente tem serventias híbridas, elas recebem esses processos de segundo grau e continuam trabalhando com ele eletrônico. Porque se você falar que você digitaliza, quando volta você tem que imprimir para continuar, seria um, um, uma grande heresia. Né? Então, a gente conseguiu fazer Sim, isso. Só para deixar claro, a digitalização do segundo grau é feita por uma empresa, mas a indexação é feita pelo próprio TJ, primeiro e segunda vice. Por isso, muitas serventias que pedem, assim, ah, eu quero usar a central de digitalização da capital. Eles acham que a empresa vai fazer tudo. Aí, quando eu explico o trabalho que é dado, existe, existe. É, e só para complicar, é, eu acho que não, não temos processo eletrônico. Nós só temos eletrônico o processo da VEP. Por quê? Os mais antiguinhos aqui se recordam há 20 anos, quando você emitia um cheque, o levava lá no banco, o cheque era microfilmado, micro e aí o funcionário ficava passando assim na máquina. Não é? E, com exceção do processo da VEP, do ProJúrio, todos os nossos processos, na verdade, é isso. Você fez o Word, julgou no PDF. E fica passando na tela o, o PDF. É, então, tem que ter o olho olhando, como tem no processo eletrônico. Então, eu, eu preciso. Lá você coloca o que o código de processo exige, mas, em compensação, nós não temos um, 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 uma cognição do conteúdo. Então, o processo da VEP é diferente. O processo da VEP é como se, mais ou menos, o processo do banco hoje. Hoje, eu, por exemplo, eu tenho uma agência eletrônica, né, do, do do banco Itaú. Inclusive, tem uma moça muito bonita que diz que é minha gerente, tá certo? E aí um falou, né, não, você não está vendo? Ela é uma robô, igual aquela do Blade Runner. Ela nem existe, pelo visto. Agora, o nosso processo, ele, lamentavelmente hoje, nós temos que ver. Aí todo mundo fica falando. Precisamos digitalizar o processo. Podemos digitalizar, uhum. tem uma empresa, é. cobra, faz, tudo bem, uma gracinha, ótimo, e daí? Nós temos que ler tudo. Então, simplesmente, a vara de dívida ativa tem um 800 mil, né, se não me falo oh, a memória, é execuções fiscais. Se nós formos digitalizar, vai gastar zero não sei quanto para digitalizar. Agora, tem que ter alguém para ler. Então, tem. nós temos... E não só nós, como a reclamação do PGE. Porque o processo tem umas partes que funcionam. Por exemplo, o mandado de pagamento. quem é, Eles que resolveram, é o do Banco do Brasil, é o protótipo para o Brasil inteiro. Agora, tem que ter o mandado de pagamento eletrônico estruturado. Então, esse processo estruturado, mandado de pagamento, tem que ter algo estruturado, como já tem para sentença, decisão, que não sei, já tem há muitos anos, tem que ter estruturado é, mandado de. O código de processo fala citação e intimação eletrônica. Aí, se for perguntar, a doutora Regina, são quantas empresas estão lá inscritas? Para citação e intimação eletrônica. Ela vai responder mil. Mil. Não as grandes empresas que a gente são acionada, Vivo. Inventa aí, bancos e não Mas sei o quê. Porque também. também eles não querem, né? Porque não é o um problema de citar. Nós gastamos uma fortuna mandando por AR. Nós não temos como mandar os nossos 700 oficiais de justiça fazer citação em 200 mil processos por mês. E nós não temos jeito de fazer isso. Então, temos que fazer uma citação eletrônica, mas nem todo mundo quer. O próprio governo não quer. Se o juiz determinar a internação, mandar por eletrônico, o governo está perdido. Entenderam? Então, o que é processo eletrônico? Esse processo eletrônico, desculpe, eu não sei como é que chamava, é o cara ficar olhando na tela. Na verdade, papel papel, como é que é? Tirou uma foto do papel e botou na internet. Tirou uma foto do papel e ficou, e vai mostrando. Nós precisamos, urgentemente, o, nosso, o Poder Judiciário só pode gastar 6% do orçamento estadual. Eu ouvi dizer que o orçamento estadual está cada dia abaixando mais. não é, está certo? Então, como é que nós vamos poder gastar, atender essas demandas todas, sem seu método rápido. tal. Então. nós temos que seguir o banco, nós temos que seguir uma forma que permita que os nossos 800 magistrados, 15 mil funcionários, possam atender é, 2 milhões e meio de ações por ano, possam atender 17 milhões de habitantes do estado do Rio de Janeiro, que tem alto nível cultural. Auto, cada vez que a pessoa aprende, é, tem título superior, melhora o nível de conhecimento, ela demanda mais. Então, a última coisa que eu vou falar. É, quando eu era polícia, foi alguns dias atrás, eu não é? A mulher chegava lá na delegacia com a cara toda arrebentada e a gente foi instruído para falar para ela: não, minha senhora, a senhora tem que ter paciência, seu marido bebeu um pouco, está muito nervoso. Então... Agora, se for falar isso, para a mulher que vai lá na violência doméstica, a gente vai ter uma violência dela contra o policial. As pessoas não aceitam mais isso. A consciência do direito é bem maior. Então, desculpa essas considerações, porque ela não pode falar isso, eu posso. Quando a gente fazia a implantação é, de qualquer sistema, a gente dava aula, é, pelo menos uma semana, de uma semana a 15 dias, em sala de aula, com computador. Depois, a gente passava para o treinamento em loco, na serventia, então e com tempo previsto de 15 dias. Lógico que esse tempo previsto de 15 dias nunca era 15 dias. O, o magistrado sempre ligava pedindo para ficar mais 15, mais 15, mais 15. E, nessa, a gente levava uns dois meses para informatizar, às vezes, uma serventia. Né? E aí a gente tinha sempre teve manual, os vídeos são novos e em 2015. E... Em 2015, o desembargador nagib como presidente do CGTI, que era, o, que era o comitê gestor de tecnologia da informação, queria que a gente é, tivesse outra tática para poder informatizar o resto do estado, né, num, num tempo mais razoável. Só que eu não tenho, como ele falou bem no início, eu não tenho funcionário suficiente para fazer uma tática de guerra no Estado inteiro. Então a gente investiu em mais manuais, mais fáceis, mais didáticos, com vídeos didáticos também para cada função, e a gente pedia, né, entrava em contato com as serventias um tempo antes de, de ser publicado que ela viraria eletrônica, né? e foi assim que a gente conseguiu expandir de 2015 a 2016 o processo eletrônico para todo o estado do Rio de Janeiro. Verna, é de 2009 a 2015 eu acho que foram cento e poucas serventias no SBN foram mais de 400 implantadas. Ah. 2009 foram duas, 2010 foram é, sete, exatamente. 2011, quatro, é. por aí vai. E aí, 2015 e 2016, realmente, a gente finalizou todas as competências cíveis, juizado cível, família, empresarial, órfãos e sucessões. Ou seja, só faltou o crime. E a violência doméstica. Como é que vai fazer agora? Todo dia a gente assiste no Jornal Nacional né, os depoimentos prestados na PGR e a gente assiste no Jornal Nacional o Moro é, é, assistindo. No, aí, doutora Vina, como é que funciona o Quenta, que é esse sistema, é, com o processo ainda da. da, da da criminal, que é ainda hum, é papelal, né? e como é que nós vamos fazer? Porque esses juízes, como os advogados, eles são muito práticos. Os juízes e os delegados não fazem mais ata. Para que vai fazer ata de depoimento, ata de não sei de quê? Olha, eu estou fazendo gravação. Então, ninguém mais faz ata. Pode até um ou outro mais chato exigir para fazer uma atazinha, o que é um absurdo. E isso para juiz é horrível, porque eu tenho que assistir o depoimento todo, né? Isso. É, pois é, passa lá, eu não posso escolher, né? eu tenho que olhar um por um. Tá ah, bom, mas o resumo, eu não vou confiar no resumo. Eu prefiro ver a cara do sujeito falando, aquela coisa toda. Então, doutora Ver, não sei se está dentro aí do seu padrão. Como é que a gente vai fazer em face do doutor é, Sérgio Moro? Para a utilização do Quenta? Ou Quenta, o processo eletrônico, a ampla divulgação necessária no processo criminal. Porque o, a Lava Jato se sustenta com o quê? Só com as investigações da PF ou com a divulgação? A Lava Jato se sustenta com a divulgação. Que não, nem Moro, nem Janot vão conseguir aguentar. É, a gente já utiliza o quinto aqui há bastante tempo, o um processo de primeiro grau. Inicialmente era basicamente para o crime, agora vara de família, até de infância usa muito para colher depoimento de, de, de criança e adolescente a gente armazena essas informações e pode ser consultada, desde que o processo não seja sigiloso, nem medida sigilosa, pode ser consultada realmente por qualquer um. E o, no, a Justiça Federal coloca no, no site todos os depoimentos, 500 é depoimentos, porque estão reclamando do seguinte, é, quando manda da, da Polícia Federal para o PGR... Eles nos selecionam tudo que interessa a denúncia ou a prisão preventiva. Então, porque o juiz. Me ajuda aí. O juiz determina o grampo. Eu determinei grampear o doutor Walter. O problema é o seguinte: grampear o doutor Walter é mole. O problema é com quem o doutor Walter está falando. Eu uso criptografia. E? Eu uso criptografia, não é tão fácil. Ah, então tá bom. Então arruma um cara mais normal. Então você vê é, com quem que ele está falando. Na hora da investigação, pega tudo. E pega coisa que não era para pegar. E agora, aquela parte da investigação, você para pedir a prisão preventiva, para pedir uma medida do juiz, você tem que pedir de uma forma mais específica. Agora, também você não pode exigir o delegado. É melhor o delegado ser acusado de ter mandado muita coisa do que o delegado ser acusado de que não mandou então, o suficiente. Então o seu PGR, o procurador geral da República, a polícia federal divulga. para que, que eu estou falando isso? Que nessa época moderna aí você vai descobrir tá certo que você está mencionado no depoimento do Joesley porque o Joé falou isso, pagou tanto, tirou tanto, que não sei o quê, aparece todo mundo. Então, como é que funciona isso para a nossa época agora? Como é que isso funciona? Quem é que responde a isso? Posso responder? Pode à vontade. O doutor Volta. Graças a Deus. Pela é ordem. Não, porque, na realidade, o processo, principalmente o processo eletrônico, está ele virando muito aquela situação que já existe no mundo, fi, do mundo eletrônico, que é o big data. Ou seja, o que é o big data? Nós produzimos na internet uma quantidade gigantesca, monstruosa de informação. Os nossos processos estão ficando assim, principalmente como o senhor falou muito bem, no Lava Jato. Quantas pessoas são citadas em conversas? Quantos? Agora, quem é que vai fazer esse controle? Vem uma questão muito interessante que se tem discutido em alguns tribunais, e até acho que em Harvard, que é o seguinte: poderia um programa de computador fazer uma filtragem prévia? Ou seja, o programa computador vai, ele vai escutar todas as conversas e vai, vai, vai verificar quais são os nomes que estão citados. Se, de repente, vai, vai citar um nome que é mais sensível, ele bloqueia. Isso, do ponto de vista técnico, é maravilhoso. Você tem um programa de, de computador atuando. Mas, do ponto de vista jurídico, ele não teria um programa de computador atuando como juiz? Falar... Juiz e advogado é uma gente chata. Eles não acreditam em ninguém. Se disser que foi o computador que fez, exemplo. É urna eletrônica. Ou você não acredita? Acredita? Não. Pois não. É. É, então justamente é isso. A urna eletrônica é pior. Eu acho que é pior ainda. Posso falar da urna eletrônica? Pode. A urna eletrônica é pior, Eu acho que é pior ainda por um seguinte aspecto. A urna eletrônica ela retira. Um... Ele vai falar só para me é, chatear, porque eu pergunta quem foi o primeiro juiz que coordenou as eleições de junho de urna eletrônica. Foi há um, um, 20 anos atrás, tá certo? Mas o senhor gosta da urna eletrônica? Eu passei a grande parte da minha vida fazendo apuração, contando voto, com um monte de cara fungando nas minhas costas, durante o mês de novembro, um calor desgraçado e ficava 15 dias contando. A eleição de 94 dizem que até hoje não terminou, que ela foi anulada duas vezes. Então, quando veio a União Eletrônica, o Fernando Henrique, o Carlos Veloso, o Marco Aurélio, é, foram implantar isso, né, a ideia da União Eletrônica, todo mundo aceitou, não pela beleza da União Eletrônica, mas, senão, como é que é ter democracia sem voto? Hoje, eles insistem em ter democracia sem voto. É um pouco complicado é, bolar isso. Agora, tem que ter voto, tem que ter voto contado. O Brizola ficava reclamando da Proconsul, não é isso? Isso mesmo. Pois é, então como é que vai fazer? Pegando um pouco o entendimento de Vossa Excelência. <laughs> o que eu entendo é o seguinte: realmente, a urna eletrônica, o que ele tem de positivo? A celeridade é fantástica. No mesmo dia, se tem o um resultado. Agora, quais são os problemas, fazendo uma análise do ponto de vista jurídico e tecnológico? Eu vou ser breve para não, para não pegar o seu, não, muito tem seu tempo. tempo. Qual seria o problema? O primeiro problema: nós não temos aí uma. Uma transparência de todo o procedimento eleitoral. Eu não sei como aquele voto entrou naquela urna. No papel, tudo bem que tem aquele procedimento arcaico de ver aquele, aquele, aquele papel entrando, mas no computador não tem. É algo que, se, que vai para o servidor do TSE e eu não sei se co corresponde aos votos que estão na urna. Tem esse problema. Eu não tenho uma transparência. E a pergunta é: o que é mais importante para um processo eleitoral, a celeridade ou a transparência? E o que, que vai ser no dia que não coincidir o Ibope, as pesquisas de opinião, com o resultado do TRE? Exemplo clássico: aqui no Brasil, é Dilma versus Aécio. Exemplo clássico: nos Estados Unidos, no caso da eleição do Bush que a Suprema lá é, não é apuração no burro a, a, é eletrônico, mas os controles eletrônicos. A, a, a Suprema bom, é. É, a Suprema Corte resolveu com todo respeito, a Suprema Corte americana resolveu, mas sentiu é está é, é, tá certo? Foi, foi, foi. Seis acharam isso e cinco que se dane, pronto. E outra questão muito importante, tecnológica, é o seguinte, o professor Diego Aranha, da, da Unicamp, ele fez uma pesquisa sobre a urna eletrônica, inclusive a, o TSE, de tempos em tempos, ele permite que se teste a, a urna eletrônica. Mas é assim, é a coisa de você testar durante um dia só, é uma coisa muito rápida, e você não pode divulgar por aí o, o que se descobriu. O que o pouco que o Diego pode contar é o seguinte, que na urna eletrônica é possível você, é possível você quebrar a criptografia e ter acesso ao voto, e a lei eleitoral, a lei 9504, diz que o voto deve ser anônimo, ou seja, é, um, é, único, talvez é o único caso de uma lei que admite o anonimato. A lei eleitoral estabelece isso. E outra coisa importante, é possível descobrir até a ordem de votação da ordem eletrônica. Então, o sistema, embora seja muito celere, ele não é muito seguro e não é muito transparente. Esse é o meu ponto de vista. Desculpe, excelência. Um dia eu vou discutir isso. É válido. Ah, volto, professora. Volto. A gente teve que equipar todas as serventias com um duplo monitor para poder fazer o acesso ao processo eletrônico. É, certificar os magistrados, os chefes de serventias e substitutos, porque há necessidade de certificado digital nos atos feitos pelos mesmos. E as salas de audiência, por mais que a OAB ainda diga que não está. Ah, não está satisfeita ainda com a, com a disposição dos micros nas salas de agência. Mas a gente conversa um dia sobre isso. Bom, histórico do processo eletrônico, eu já falei como é que a gente fez a implantação. Então, em 2009, a gente só tinha duas serventias eletrônicas. E, realmente, em 2015 e 2016, a gente fez a implantação de todas essas serventias que estão seguindo por aí. Se alguém quiser depois a ordem cronológica para efeito de, de trabalho, eu passo por e-mail. Então foram 231 serventias em 2015 e 182 serventias em 2016. Só fazendo o. abrindo uma aspas. Quando ele chegou para mim e falou que queria colocar o estado inteiro eletrônico, a, na administração antes. Eu já tinha falado, gente, vocês acham que colocar processo eletrônico é só deixar o processo amarelinho, né? Porque dentro do sistema da gente ele fica lá amarelinho para a gente saber o que é eletrônico e o físico no primeiro grau. E o processo eletrônico não é só ele ficar amarelinho. Né? Eu tenho que armazenar todos os PDFs do processo, cada vez são processos maiores. Vídeo processo de recuperação judicial da OI hoje, que está que aí para provar que o volume de PDF é enorme. Então, a parte de infra, a gente meio que surtava na hora que falava. Qual era qual seria o volume disso? O né? Odeio gente da informática que usa uns troços que eu não consigo entender. A parte de infra está se referindo de infraestru... ao departamento de infraestrutura da DGTEC, cujo titular é o doutor Renato, aqui que está assistindo. É quem faz o serviço sujo para o processo eletrônico funcionar. Literalmente, é isso. É, é ele que arranca os cabelos. Aliás, ele está ficando até um pouco mais careca do que ele era. É, é, é. Tinha cabelo preto antigamente. Pois era, pretinho, né? Era, era. Então, tá aí o histórico do processo eletrônico, a quantidade de serventias por ano. Isso aqui a Regina gosta muito desse quadro, que é o percentual de serventias é, híbridas e, e eletrônicas que a gente tem no Estado hoje. E isso aí é o volume de distribuição, a diferença de, de, dos, dos processos distribuídos eletrônicos e ainda os processos físicos que ainda entram. Em dezembro, uhum. esse valor realmente é muito mais alto, de, é, devido ao, ao ajuizamento das dívidas ativas, né, do, do, do PGM PGE. Realmente, no final do ano, são três aju ajuizamentos geralmente por ano e o maior sempre é em dezembro para eles não perderem o prazo. Então isso aí aumenta porque a gente colocou inclusive o ajuizamento da dívida ativa municipal do executivo da execução fiscal municipal e estadual todo eletrônico do ano passado. O egrégio Tribunal de Contas do Estado, ele simplesmente mandou falar isso para os prefeitos e os administradores estaduais, que se não entrassem as execuções fiscais, seriam todas rejeitadas as contas. Aí eles ficaram muito entusiasmados com essa providência, razão pela qual a DGTEC, o tribunal providenciou para ser a execução fiscal eletrônica. Entendi. Agora, não vamos falar a tragédia que foi isso, né? porque primeiro o doutor da tragédia, o desembargador Camilo, e se ela começar a falar sobre isso... É a turma da EDGTEC que nós vamos gastar o resto da vida nesse isso. papo. Por quê? O Estado não entrou ainda. O Estado todo não entrou ainda. Tem muita gente que vai ficar com o processo prescrito. É bom. Não deve mais nada. É isso, gente. Obrigada. Oba. Bom, o nosso, o nosso objetivo é fazer as perguntas. Como eu sou o, o coordenador do evento, eu, como é que é a primeira minha sardinha, que é. então, vou, eu vou começar a fazer as perguntas a respeito eh, que eu acho necessárias, e para esclarecer o seguinte, vou começar com a doutora Virna. E eu, todo mundo, como é que funciona nessa confusão tecnológica um pedido de habeas corpus em papel, é, como é que funciona o, o juizado, hoje o requerer o juizado especial? A doutora Vila poderia contar que quem esclarece a pessoa como é que vai requerer, pergunta quem quer. É. Então, o habeas corpus no papel. Pera, pera. O habeas corpus no papel de pão ainda está valendo? Porque, não sei se. Para mim é cabeça de bacalhau, nunca vi. Mas dizem que existe, eu acredito. Já distribuí, já distribuí. Pois é. Verna, é, existe sim. Ele pode ser distribuído em papel. Ele é digitalizado e mandado. A, a, a própria central de digitalização tem um fluxo mais urgente para os h Pode qualquer um, pode entrar. Tá no ato a, a, possi a, a possibilidade, porque não é nem possibilidade, é lei, é, entendeu? Você não pode impedir o acesso à justiça. e o pescora, ele tem esse fluxo. E nos Juizados Especiais Cíveis, quando a parte não tem advogado, ela pode procurar um núcleo de primeiro atendimento, que ela vai conseguir entrar com o processo eletrônico. Por mais que eu ache que isso dificulta o acesso da parte ao processo. O núcleo de primeiro atendimento é da Defensoria Pública. A Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro é a melhor que existe no Brasil e em todas as Américas. Não existe nenhuma igual a essa. Agora, os outros estados não têm isso. Grandes estados como o Paraná não tem. E São Paulo tem 300 defensores públicos só. E só atende na capital, nas grandes cidades. E agora, como é que funciona? Em Tocantins, que é tudo processo eletrônico, Sergipe, é, é, essa parte. Essa parte eu não sei responder se o doutor Walter, que é, sabe tudo, também não sabe, então fica sem resposta. Muito bem. Outra pergunta? Outra. É, é, o Comitê de Gestor de Tecnologia e de Informação decorre de uma medida provisória, número 2.200. É porque é uma medida provisória que é aquelas medidas de agosto de 2001. Na época do Fernando Henrique, ele combinou com a turma da oposição a fizer a emenda constitucional 32, se não me falha a memória, e aprovar as medidas provisórias feitas até então. Então, são medidas provisórias definitivas permanentes que não são provisórias. Muito bem. Entre elas está a 2.200 de 2001 que criou, estruturou a tecnologia de informação. Muito bem. Só que no meu tribunal e nos outros também, o comitê gestor é feito, porque a resolução do, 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 do Conselho Nacional não fala sobre isso, é feito de acordo com o próprio serviço. Então, o Comitê Gestor de Tecnologia e de Informação do, do meu tribunal, é, ele compreende a turma da, da DGTEC, compreende a turma da gestão de não sei de quê, é, com, enfim, ele é interno. Ele não é, tem órgão externo. Mas os nossos maiores clientes são os advogados, não fazem parte do comitê gestor, não faz parte do comitê gestor o Ministério Público, as procuradorias. Então, esse eu, eu não sei se eu posso perguntar a respeito disso, o único juiz aqui sou eu, não é isso? Sou eu que posso falar mal do tribunal? É, não tem mais nenhum. Então, eu então vou falar mal do tribunal. Nós temos que urgentemente implantar um comitê gestor de tecnologia e de informação que possa absorver tudo que nós temos esse ano de 2017. Eu quero censurar o presidente do comitê gestor anterior, que ficou falando que tinha que ampliar e não ampliou isso, coisa alguma e não fez nada. Então, fora a censura, essa minha reclamação é, para fazer. Agora, vou dar uma colher de chá para todo mundo. É, alguma pergunta? Ótimo. Aí você diz o nome, tá, ela primeiro. Você diz o nome e faz a pergunta. Bom dia a todos. Meu nome é Rose. Eu trabalho na BBTS, que é a tecnologia do Banco do Brasil. Eu estou cursando sistema de informação. Então isso para mim, assim, eu vejo, eu sinto na carne a tecnologia né, e os problemas que a gente tem. O problema que a Dra. Vina falou, assim, com grande, que nos assusta bastante, é a acessibilidade é, no primeiro atendimento. Porque eu passei por isso, eu coloquei um processo contra Vivo, que, no meu entendimento, porque é uma coisa simples, disparar o um e-mail quando acontece qualquer movimento na conta sua seria a coisa mais fácil de existir. Só que isso não aconteceu, eu perdi prazos, eu não fui audiência, porque não ocorreu esse disparar do processo, de me informar. Então, a acessibilidade é um grande problema. Vou até citar um exemplo de que não é de tribunal, mas que a gente tem que alertar quanto a isso. Eu trabalho com assistência social, eu levo computador nas comunidades para conseguir colocar as crianças na escola, porque eles não têm acesso a isso. Então, é muito simples você querer colocar tecnologia e tudo mais, quando, na verdade, ainda não é uma realidade nossa. Não é uma realidade eu ser uma estudante, não ter acesso à tecnologia, porque eu não posso usar o meu cartão de... É, cultura, Vale Cultura, para comprar nada tecnológico. Mas eu sou estudante Aí, de bem, tecnologia, bem. entendeu? Então, a gente é muito ainda amarrado na tecnologia no nosso país. Né? É, outra coisa foi falada pelo doutor walter sobre a, o lixo tecnológico. Eu odeio o bom dia do WhatsApp, porque aquilo é inferno. Se você não manter limpo, o seu celular vai para o espaço. A mesma coisa também acontece na, na justiça, justamente por causa desses vídeos e tudo mais. Então, doutor Najib... O, ninguém tirou o trabalho de ninguém. Quando lá atrás fizeram as primeiras máquinas na Inglaterra, as pessoas, não, se não tivesse corrido aqui, a gente estaria vestindo chita até hoje. Então a gente tem tecidos melhores graças à evolução. Então o que a gente precisa é de advogados que conheçam a estrutura, e que sejam é, mais aprimorados em tecnologia, ou seja, um advogado que conheça fazer uma edição de texto, entendeu? Um editor de vídeo. E essas coisas precisa desse Incentivo, né? A própria a, o Estado incentivar que a pessoa se é, especialize nesse novo mundo e não basta hoje em dia só ser advogado. O cara tem que se especializar naquilo que ele precisa. Está cheio de oportunidade aí, que a tecnologia exige que tenha e que as pessoas ainda estão amarradas no papel, não des desmerecendo o papel que eu amo escrever. E eu acho escrita manual mil vezes melhor. Mas é necessário a pessoa se alertar para isso. E a gente, não, infelizmente, não vê isso. É, outros pontos que eu gostaria de falar são os riscos de alteração no processo. que aí eu também pego a palavra do Dr. Walter quanto à urna eletrônica. Eu conheço o sistema porque eu trabalhei, eu trabalho com isso há muito tempo, agora só estou tirando o curso de sistema e informação, porque eu preciso do diploma. Mas eu peguei isso desde a época de 90, quando eu trabalhei em mercado. E a urna eletrônica é feita pela Filizola, é a mesma balança que vai lá e coloca o preço no teu legume. Tá? Aquilo você coloca, no caso, os candidatos, ou seja, o legume, a fruta, o valor que era, é, para você poder imprimir. Na máquina Filizola, como eu já tenho experiência, depois daquilo processado, você faz a alteração que você quiser. Ou se você quiser, antes dela já ir para lá, quando a urna eletrônica já vai para lá, se a pessoa quiser manipular, ela vai registrar. Vamos supor, aquela urna tem 200 pessoas. Se eu colocar 100 pessoas antes, as outras 100 pessoas que votarem por último, aquilo vai ser descartado e vai ser jogado fora. Entendeu? Então, se a pessoa está fazendo uma, um registro de, uma, de um processo eletrônico, assinando eletronicamente, qual a segurança hoje que está sendo feita dessa informação? Como eu vou saber se realmente foi feito por um advogado? Que a gente sabe que existem muitos craques que fazem esse tipo de movimentação e conseguem. É, pegar no meio do caminho esse, essa distribuição Até agora, dos, dos negócios. Eu concordo com todas as suas observações, mas você tem que me dar uma pergunta para o pastor, Uma tá pergunta, certo? uma é acessibilidade. Qual o que estão sendo feito para isso? Qual? Qual o tipo? Essa é a primeira pergunta. De quê? Acessibilidade. Ah, sim, ótimo. E tem dois, é, a parte do do lixo tecnológico, da, da, da melhoria do atendimento que está sendo incentivado para os advogados estarem se aprimorando nesse sentido. Tá. E agora, de risco de processo, qual o, a, a segurança da informação, como está sendo feita essa segurança da informação? Ótimo. É, ó, eu designo a mim mesmo, para responder a todos. o, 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 o problema... Ah, uma outra perguntinha. Isso que também está me deixando apavorada, porque é o meu TCC que foi jogado no lixo pela Oi. Eu pedi para trocar o meu, CN, meu CPF pelo CNPJ do Favores Online, que foi a primeira nuvem registrada no Brasil, que eu tive que recorrer aos direitos humanos para conseguir registrar. Muito uma bem. dor de cabeça enorme. A tecnologia, para colocar no papel, é uma coisa horrorosa. A gente passa um sufoco horrível. Aí a Oi fez o favor de pegar todos os meus dados na hora de fazer o trâmite e apagar tudo. Eu perdi tudo. E eu não tenho como recorrer. Não posso entrar na justiça porque eu não sei que, que os de direitos que eu tenho quanto conta isso. Isso é muito horrível. Eu preciso da ajuda de vocês. Então não esses quatro itens. Isso aí é Obrigado. mais fácil. Essa, essa é essa parte, eu continuo me designando. Quem quiser falar pode falar. É, para responder a tudo. Essa é mais fácil. Porque nós temos o que os advogados, a própria lei, se denomina de inversão do ônus da prova. Então, é, o, a turma do crime gosta de falar do domínio do fato. Quem tem o domínio do fato, desse caso da OI, é a OI. Quem tem o domínio do fato da, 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 da DGTEC, é a DGTEC. Então, no caso aqui, é, isso é fácil. Desde que você consiga demonstrar que estava lá ou qualquer coisa, a prova é da empresa. Nós temos milhares, milhões de ações de empresas reclamando sobre isso. Sobre a questão da acessibilidade, é pior do que você está falando. Porque as pessoas hoje raramente conseguem lutar sozinha contra forças políticas, econômicas e sociais. Eu brigar com a empresa de luxo. Eu sou forçado a brigar porque ela me levou dois mil reais no débito automático, e depois de muita confusão, ela gentilmente falou que ia me devolver paulatinamente, gradativamente, durante os meses seguintes. Muito engraçado, não é? Agora, como é que eu vou. Eu, num caso desse eu brinco. Mas eu não vou ser. Não tem como brigar sozinha nessa questão da tecnologia, porque não é algo que diga respeito só a uma determinada empresa, não é algo que diga uma determinada situação concreta. Então, as ações hoje que elas recebem não são, na verdade, ações individuais, são coletivas. Exemplo clássico, a ordem dos advogados. Está doida para reclamar em Petramandar de segurança contra o presidente do tribunal porque a, a, a doutora Regina fez não sei o seu que não sei o quê então se a, a, a ordem do advogado não consegue vir conversar sobre isso e a gente não consiga discutir e convencer o chato do advogado é forçado a tomar uma providência na defesa de todo mundo a mesma questão plano de saúde o plano de saúde trata mal uniformemente todo mundo, não é? Então, você vai brigar com o plano de saúde, como é que fica nessa situação? Então, a maioria das ações são, hoje, de importância coletiva. A presidente Dilma é, vetou, que está no Código de Processo Civil, que era para transformação individual em coletivo, lamentavelmente. Ela, ela vetou, se tivesse a condição dela, também vetava, porque não está muito bem dito isso. Agora... Essa questão toda é discutida por nós o tempo todo. Então, essa questão da acessibilidade não é só o advogado, não é só a defensoria pública, é também um problema de esclarecimento do interessado. Que as pessoas não sabem, não conseguem entender como o mecanismo de funcionamento dessas coisas. Eu sou um velho juiz, eu não consigo entender. Tem que chamar perito, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Então, essa parte de acessibilidade, eu posso te responder que é pior do que você pensa. Está certo? É um problema horroroso. É, não é só esclarecimento. E eu não sou especialista nisso. Eu, as pessoas não são especialistas. Outra questão: a questão de advogado. Não temos que passar dessa visão de que a ordem dos advogados tem que resolver tudo. A ordem dos advogados é uma instituição liberal, muito bonita, muito importante, mas ela não tem como resolver os grandes problemas sociais que vão depender da, da própria sociedade. Exemplo clássico. A OAB, semana passada, ficou discutindo para entrar com o impeachment, não é isso? É, ficou lá, gastaram um tempão, os homens, muito importante, discutiram, brigaram, e 25 falaram para entrar com o impeachment, um Estado só que não entrou, uma beleza. Aí eles foram lá e o pedido de impeachment. Aí o cara do protocolo falou, Ó, já tem 17 pedidos de impeachment aqui. <laughs> essa é boa piada, não é? Então tá tudo parado lá na mesa lá do, do Rodrigo Maia e, e nós não podemos resolver isso. Então é, eu gostei de todas as perguntas suas. Eu tô é, eu convido é, de acordo com todas. Agora nós temos que pensar um pouquinho. O outro pergunta me faz pergunta direto. Todo, todo, todo dia aqui. Primeiro bom dia a todos. Meu nome é Francisco Ferreira da Silva e sou professor de informática, sou professor de matemática tá? e sou filiado a um partido político, sou militante, sou partido verde. Minha pergunta não seria nem isso para o senhor, eu vim aqui com a intenção de fazer outra pergunta sobre a questão técnica, que eu persegui até o Dr. Walter Capanema. Seguinte, há três anos atrás eu fui candidato a deputado estadual pelo estado do Rio de Janeiro, sou natural de Salvador, mas resido aqui no Rio de Janeiro. E fui condenado pela Justiça Eleitoral. Por quê? Porque o sistema daqui do Tribunal de Justiça, quando faz buscas criminais na segunda instância, Isso. não faz busca por nome da mãe, nome do da pai, mãe. só faz pelo nome do cidadão. Meu nome é nome de brasileiro, da Silva. Eu fui o quê? Fui condenado pela Justiça Eleitoral, botaram minha cara lá na, na internet, como... Ficha, ficha suja, meu nome não foi para a Runa, tô respondendo até hoje na Justiça Eleitoral, porque o TJ não faz busca por nome e eu fico muito chateado com isso. Eu tinha milhões de perguntas para fazer aqui. A outra pergunta que eu queria fazer aqui é o seguinte, é, é o seguinte, é, sobre o seguinte, sobre em relação ao AB, uma coisa que eu acho até interessante, que se chama um processo eletrônico. Não existe processo eletrônico, existe processo digital, porque o AB é digital e o processo é eletrônico. Uma coisa engraçada que eu não consegui dizer. Porque o computador, só existe dois computadores, analógico e digital. Vem de disto que o computador conhece a linguagem binária, que vem do assembly, zero e um. É, outra coisa, eu vejo muitos problemas aí, que eu dou aula para advogado também, sobre educação. Hoje, o problema hoje da nossa questão de tecnologia é o seguinte, se chama educação. 80% das pessoas que usam computador ou celular não sabe usar. compram equipamento não sabe nem o que que faz. Você entendeu? Não sabe nem se é movido a bateria, ou a energia elétrica, ou a vapor, manivela ou a manivela. Você entendeu? Não sabe nem se a impressora é, a cartu é cartucho ou se é a a cabeça matricial. Então, é, a minha pergunta é o seguinte, eu já fiz uma e a segunda nunca não quero tomar o um tempo, sobre, já que é processo eletrônico, com a criação do processo eletrônico, é, eu, eu, futuramente eu acredito que ninguém vai ter mais CPF, vai ter um código barra marcado, você vai ser identificado por código de barra. E já foi aprovada, semana passada, a identidade única nacional. Isso, é. Então, o seguinte, qual a vantagem de se manter cartórios? Por Cartório. Que vai ter, vai ter, não sei porque vai ser uma máquina com é a intenção de ter cartório. Tá. Olha, fica chato dizer que eu concordo com todo mundo que pergunta, pô. Ah, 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 ah. <laughs> Aquela questão do mesmo nome, isso no direito chama homonimia, tá certo? E isso aí, o cara que está apreciando, o juiz está apreciando a certidão, é que tem que ver, tá certo? O sistema do, do tribunal. Eu, por exemplo, meu nome é Najib Slaib, realmente eu não tenho homônimo nenhum. Eu não é. Mas agora. Sou, é, o é, dela também não. Agora, não adianta você reclamar do seu pai que te deu esse nome. Né? Então, essa questão do juiz. Agora, com referência... Você, eu estou entendendo tudo a razão. A gente tinha. Pode contar rapidinho isso, que eu sou. Não te chamo o culado da história, mas. É, é, antigamente, o rei deferia o cartório, não só em Portugal, como em outros países da Europa continental, porque o cartório era uma forma privada de arrecadação de tributos. E esse sistema foi desenvolvido, foi, chegou, e nós chegamos aqui, o a mesma coisa. Só que os cartórios hoje são ou judiciais que atendem ao juiz, ou são cartórios que atendem o registro público o registro civil é, é, o notário essa coisa toda muito bem ele está se referindo que não tem mais sentido ter cartório judicial eu não vou passar a palavra para elas que não vão brigar comigo inclusive elas usam eu fico louco da vida com isso elas falam serventias eu sou juiz, ela devia falar juízo. Por quê? Porque por esse atual sistema, o cartório está perdendo. Antigamente tinha um sujeito, eu fui escrivão também, né? é, tinha um sujeito que ficava carimbando, fazendo, e não sei o quê, apresentando. Cada disso reduz. Hoje, a nossa secretaria na Câmara, na minha Câmara, eu sou o presidente da Câmara, acho que tem quatro funcionários. Quatro. E no cartório, nós temos em Omirimha, Vila em tem um serventuário e dez estagiários. E Vriçai. Varriçai? Mas Varrifai é Miranzinha. Em é que tem a maior distribuição, antigamente, do Estado inteiro. Então você vê, cartório morreu. Nós temos agora o novo cara que processa o processo para submeter ao juiz. 205 mil advogados, não é? E eles é que vão fazer esse papel. Que quando nós tivemos citação e intimação eletrônica, ele faz o juiz sim, sai a citação e intimação, o outro advogado contesta, fala não sei o quê, você decide. Eu adorei a sua pergunta, tá? eu concordo plenamente com ela, tá certo? Bom, desculpa. E não vou deixar ninguém falar nada, porque senão eles vão brigar. Outro? É, ela. inclusive porque ele sabe que a gente não concorda. É, exatamente. É. Em parte, em parte, em é, parte. parte. Pode, pode, pode. Adorei, muito bom. Outra, outra pergunta. Oi, é, por gentileza. Meu nome é Arthur, eu fui advogado muitos anos, prestei concurso para o tribunal, hoje eu sou servidor aqui, vim prestigiar. Muito interessante acompanhar o modernismo. O doutor Adriano foi brilhante quando é, falou sobre a modernização né, dos processos eletrônicos e, e nos disse que existe uma preocupação muito grande dos advogados ao prepararem a inicial, a documentação, a procuração, etc., etc. E eu sou testemunha viva disso, minha filha se formou agora há seis meses, já pegou a B. primeiro processinho dela eu acompanhei, ela digitalizando em casa, e a preocupação dela foi mencionar aquele arquivo... É, X lá, petição inicial, isso. procuração, isso. subestabelecimento, é. identidade. Tá? Enfim, houve essa preocupação. Então, quando você abre o processo eletrônico, nós aqui servidores, que o colega falou para que cartório, nós temos que lançar. Então, todo andamento tem que alimentar o computador, ele não anda sozinho. Né? Apesar do Zibardona de falar que 206 mil advogados, mas sem o servidor para digitalizar, vai ficar parado ali. Por enquanto. Né? Daqui a 20 anos, isso vai acontecer. Então, o que acontece? Por que que. A pergunta é o seguinte. Eu estou com medo que daqui a 20 anos não tenha desembargador. Isso. Vai ser um robô vai ser um robô. Só seguir a jurisprudência, né? É, eu, a, a pergunta é para a doutora Vina, mas pode ser o doutor Najib, que é o desembargador responsável por esse setor do tribunal. Por que que a OB se preocupa com esses detalhes de lançar os arquivos eletrônicos, que facilita na hora que vai ler todo o processo? Eu quero ver só. A identidade do cara para saber se ele tem. É, se ele é idoso. Eu vou direto. Agora, quando chega no tribunal um processo físico que sobe para o segundo local o recurso de apelação e passa pela essa central de digitalização aí, doutora Vina, doutora Regina, doutor Renato, não tem, menciona nada. Você você achar uma sentença, você fica procurando. Está lá, despacho, sentença, não sei o quê. Várias vezes, você fica. Um processo de, de oito volumes. Olha, eu estou durando. Você não acha essa pergunta? É excelente, excelente. Por que, é. que contratar terceiriza com a empresa? Essa empresa, eu acho, que tem que ser preparada. Desculpa, mas as, a, a empresa, ela só digitaliza. É. Ela não faz a indexação. É. A indexação é feita pela primeira e segunda vice por conta de um padrão mínimo que consta no ato normativo 12 de 2013. E as serventias que digitalizam, ela tem que seguir o aviso 26 de 2015. Não se fala de empresa, a empresa ela só tira a xerox eletrônica. Certo. A indexação é feita pela primeira e segunda vice e tem um padrão de, de, de indexação mínimo. Para não seria o momento para... de preparar a primeira vice, os funcionários que fazem esse serviço, Olha só, para facilitar não só os advogados, mas a Esse padrão de população. indexação mínima, na época, foi pedido que os desembargadores é, informassem quais seriam as principais peças que eles deveriam identificar. Foi, eu lembro que foi em março e abril, inclusive uma comissão que a OAB participou nessa época, e foi definido o um padrão de indexação mínima, porque também você digitalizar e indexar todo o processo é complicado. Por isso que eu falo, eu não suporto o processo digitalizado. Quando o processo nasce eletrônico, ele já está todo identificado. Inclusive, é uma questão que os advogados, que a OAB, ela trabalha muito em cima disso, porque se ele não identifica as peças, fica difícil até para ele fazer essa é, é, descobrir onde está, tá? Então não se deve confundir a digitalização, que é um dos de uma das etapas da, do processo que sobe físico, é com a identificação e indexação. Inclusive essa central de indexação, ela tem que validar o arquivo eletrônico com o processo físico e no final dá uma certidão. É, inclusive também tem o um problema. Quando é aqueles processo lá do Moro, aquela coisa toda, manda o depoimento, não interessa todo o depoimento. Então há uma necessidade de verificar a cada um é, o qual o lugar. Essa questão de identificação, deixa eu passar para o doutor André Siciliano, porque o advogado é o nosso primeiro assim, serventuário hoje, ele é que tem que identificar isso, né, o da inicial, contestação, aquela coisa toda. Então, o doutor André fala isso e depois fala a Virna. A também está doida para falar sobre esse assunto. Você... Não, olha, eu acho o seguinte, eu acho que a taxa de desconhecimento na advocacia das fontes, principalmente normativas, por exemplo, a lei do processo Eletrônico. Acho que 90% dos advogados nunca leram. O ato normativo 12, 99% não leu. Então, a questão é assim: a, a, a gente costuma dizer que o que difere os homens e os meninos no processo eletrônico é justamente essa capacidade de informática jurídica, de organização documental, de uma cultura jurídica. Certas pessoas acham que isso é muito simples e não estão dando a devido atenção. Então, por exemplo, na realidade, a sua filha, ela teve o trabalho de identificar peça por peça, que teve um problema que essa indexação sumiu lá na, na primeira vista, talvez seja lá que tenha sumido. Agora. Não, tudo bem. O que, o que eu entendi é que ele disse que, mesmo que o advogado indexe, chega um determinado momento que pode perder a indexação. Não, não, não. não, não, quando, não quando nasce eu, desculpa, eletrônico, não. Ele vem todo indexado por conta do advogado. Perfeito. O processo é Passa o por essa digital indexação. Digital. Olha, do ponto de vista do advogado, posso te dizer que eu já vi muitos casos que o advogado ele não indexa, ele nem sabe que deveria indexar. Então como é que ele faz? É, ele escaneia folha por folha. Fica com o nome daquela foto escaneada, aquele arquivo. Em vez de, por exemplo, ele pegar um contrato social <laughs> e juntar num PDF sanda da Vida 10 PDFs, fazer um documento chamado contrato, ele joga 10 folhas soltas. Sim. Então, assim, hoje a realidade é que na parte de informática jurídica, nós temos 150 mil advogados. Posso defender o advogado? Eu acho que 15 mil. Ah, deixa eu defender o advogado. 10% deve fazer direito deve indexar, ah. leu a norma. Agora, 90%, desembargador, ele não leu a norma, ele não sabe de onde veio a ordem, não sabe o que fazer. Deixa ele eu... foi pego de surpresa e faz qualquer coisa. Já que não tem advogado aqui, eu quero defender o advogado. O... Pô, Na tá época mal, do advogado. processo de papel, era exatamente assim que fazia. Eu julguei milhares de ações de prestação de conta que o negro juntava, carimbava, não sei se chegou a ver isso, pegava aqueles papeizinhos e juntava tudo. A lei fala que tem que fazer com, como é que é? Vem a ver dever, como contábil e não sei o quê. E Bala. não tinha. A Oi, que ela vai falar sobre isso, na época que a Oi tem que criar agora o tribunal, não sei o que vai fazer. Mas como é que vai fazer o, a habilitação de crédito de 60 bilhões? Habilitação de crédito papelal. Olha, graças a Deus eu não sou juiz dessa causa, eu não é? nem sou promotor, porque como é que o cara vai fazer habilitação de crédito através do papel desse monstro de coisa? Então, tem que ter não o processo eletrônico, o processo digital, como ele está falando, mas tem que ter um processo, a turma da DGTEC chama, estruturado. O que, que é um processo estruturado? Na agir, remover ação contra a virna, porque no dia tal há tanta coisa, e jogar aquilo não no papel mas julgar aquilo dentro do, do sistema. Num fluxo De, automatizado. Né? Com um fluxo automatizado, como se fosse ah, a conta do banco. Como Ai. se fosse o processo do, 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 da urna eletrônica. A urna eletrônica é só o resultadozinho, que todo o processo eleitoral ele é digitalizado. Desde a inscrição como eleitor até o último dia, quando dá diploma para o cara, está certo que ele foi eleito. Então, é, é essa, eu adorei. Eu, tudo que você falou, tá certo? Pode, eu quero defender os advogados, eu, eu, também, é, o advogado, porque também o advogado, o juiz e todo mundo, a gente não tem capacidade de acompanhar as transformações. Nós não temos. Então, um juiz velho como eu, tá certo, que fazia audiência com a letra, agora vai fazer o, o digital? Então, tá bom, chego. Outra pergunta. Deixa eu só voltar nele ah, dois minutinhos. Vai falar mal do meu advogado? Não, vou falar mal do advogado. Não, Ele já fez o suficiente para mim. Eu já estou feliz por uma semana. É, quando a gente, você estava questionando a, a, a indexação do processo. E aí eu te retruco com outra pergunta. Na hora que você pegou esse processo, que você viu que não estava lá identificado. Que aquela página 5 era o documento de identidade do, do autor, por exemplo, é só você chegar lá e identificar qualquer funcionário, do primeiro do segundo grau. Eu sei que você ia fazer essa cara de novidade, porque eu sei que a maioria não sabe disso. É uma falha de comunicação, inclusive da gente. Né? A gente não faz propaganda, já ouvi isso várias vezes, a DGTEC não faz propaganda do que a gente faz de bom. né? É cada boletim? Pois é. Não vamos discutir isso. Não vamos estar nesse mérito, não. É, então, toda vez que você pega um processo que você não identifica, que você tem que ficar horas ali, você pode melhorar o seu trabalho e o trabalho do colega que vai pegar depois. Clica ali em cima e, e renumera. Se tiver qualquer dúvida, meu, meu endereço de e-mail ainda está ali. E, infelizmente, na minha assinatura de e-mail tem até meu celular. Então, é, é meio doido mas você pode renomear as páginas tanto no primeiro grau quanto no segundo grau, tá? Porque a gente sabe dessa falta às vezes de tempo do pessoal da indexação fazer toda a indexação dos anexos de todos os documentos que tem ali. Então, padrão mínimo é só para a gente poder visualizar o processo. Pelo né? menos para para segundo grau conseguir visualizar as principais peças, né? E eles têm um prazo para fazer. A, a, a digitalização tem até 48 horas para digitalizar, independente do tamanho do processo. E a indexação também tem, para que, que o processo eletrônico seja ágil e não fizesse com que ficasse menos ágil. Então, por isso que foi dado esse padrão de indexação mínima. Você Mas nada nada impede que as outras peças também sejam nomeadas. Tá? Tem, eu mesmo já fiz é, indexação de uma vara porque pediram, e eu nomeava tudo. Porque o que eu realmente achava interessante, não só o padrão de indexação. é Uma pergunta só para aborrecer os seu eventual. É, eu não sou mais. Por que, que o advogado faz a petição inicial, faz os requerimentos e não vai direto para, para o juiz despachar e o desembargador? Eu acho um absurdo. O que, que adianta Depende. um processo eletrônico que o troço não vai direto para o juiz? Depende. Quem vai responder? Isso depende ah. e também o fluxo, né? É, é, na verdade a gente, o processo eletrônico do Tribunal de Justiça ele está vindo em fases. Primeiro a gente trocou o papel pelos PDFs e agora a, a, a fase seguinte, além de ser os processos criminais, é a gente transformar realmente o processo no processo virtual, que tem esses fluxos. Já existe um fluxo da dívida ativa sendo preparado, um fluxo dos juizados. E, provavelmente, várias petições iniciais, elas devem ir direto para a conclusão. Fluxo de declaração de bens, inclusive, inventário Isso, isso. Mas isso é uma fase que a gente está preparando agora, os fluxos automatizados. Os pedidos de antecipação... De isso, tempo, já vão... são, já vão direto. Ah, é. Já, já. Tá bom. Estou satisfeito. É, bom dia a todos. É, meu nome é Leonardo Castelan, sou advogado. E eu tenho a seguinte dúvida: a Constituição coloca como princípio o livre acesso ao judiciário. E isso foi refletido no nosso novo CPC, também gerando a universalização do processo. Só que nós não temos uma universalização dos meios de acesso. E eu uso informática desde 1990, posso falar que usei DOS, Fósforo Verde, Windows. 3.11 até hoje no escritório, acho que é o 10. E apesar dessa bagagem, eu já encontrei algumas dificuldades com o processo eletrônico. Vou citar aqui uns exemplos: alguns são aqui do Rio, outros são de outros estados, porque o escritório atua a nível nacional. É... Vários aplicativos necessários à utilização do, do sistema do TJ aqui do Rio. Inclusive um dos melhores do Brasil, exige a instalação do Windows. Vou usar um exemplo fácil: é o assinador livre só existe para o Windows. Eu tenho macOS em casa. Um dia eu estava trabalhando de home office. Não sei se isso já foi solucionado, mas já tem uns seis meses, um ano. Eu simplesmente não achei um aplicativo, seja do tribunal, seja de qualquer tribunal, de qualquer provedor de serviço no mundo. Que aplicasse a minha assinatura digital ao PDF. Eu tive que abrir uma partição no meu HD, instalar um Windows, dentro de, uma, dentro de, um, de um sistema que é infinitas vezes melhor do que o Windows, para opinião pessoal minha, para poder fazer uma assinatura em um protocolo. Isso. É, semana passada, retrasada, eu pedi uma habilitação no processo de segredo de justiça, na acho que quinta ou quarta vara de família do Meia. E não havia um link a qualquer coisa para fazer uma habilitação automática. Eu tive que fazer o protocolo virtual e ir fisicamente à vara para falar: Sim. por favor, me habilite, que meu prazo está correndo. É, o PJE, que acho que nem é aplicado aqui no, no TJ do Rio, ele impede que você atualize o Java do computador. Se você atualizar o Java, ele deixa de funcionar e não existe nem uma universalização da versão do Java compatível com ele. Então você chega no Rio Grande do Norte, ele aceita até o 7.9, no outro lugar o 7.5 e tal, e se na verdade você tem um sistema que não funciona. E o TJ do Rio Grande do Sul, por acaso, eu nunca nem sequer consegui acessar. Que todos os que conseguiram acessar em qualquer sistema operacional, em qualquer computador. É, o o TJ fala... é, o estadual, é o estadual. Mas o TRF é o melhor, e é PJE. O e, TRF4? E, não, o, TRF o PJE é eu... a questão é do Java, é um é. outro problema. Tá. O TJ do Rio Grande do Sul, que é um sistema próprio, parecido com o ProJudi, eu nunca consegui acessar. Que quando você põe o certificado, põe tudo, ele aceita o certificado, mas fala que a página foi movida. E eu confesso que eu já tentei em todos os aplicativos, todos os computadores, todos os sistemas operacionais, é, e nenhum deles eu consegui acesso a esse tribunal. São só uns exemplos que eu botei aqui. Se eu, que nasci no computador, não consigo ter acesso, eu fico imaginando o meu, meu pai, que tem 65 anos e não tem a mesma facilidade que não eu. Antes de vocês responderem, posso só botar uma pimenta? complemento a, a pergunta dele Eu bom passar, não, gostar de você a partir desse é acho que sim não talvez não acho é o seguinte a grande dificuldade vai ser da nossa geração né é, daqui a dez anos as coisas vão estar mais simplificadas a gente tem que fazer uma uma, uma diferenciação existe um migrante digital que somos nós e o um nativo digital você é quase um nativo digital é né? você nasceu com cinco anos de idade você estava mexendo no computador pelo visto mas o fato é o seguinte, como nós somos os migrantes, nós temos o que é uma alfabetização digital a ser feita, Isso é uma dificuldade muito grande, né? Quem é uma criança que nasceu depois de 99 para cá acha que um livro é um iPad quebrado, né? Ele já inverteu o paradigma dele. Só que eu acho o seguinte, é por exemplo, como eu falei na minha, na minha, na minha palestra, nas faculdades vai ter que ser dado uma nova TGP, né? Que venha já abarcar essa dificuldade, porque hoje, depois que você se formou Ninguém falou em computador. Hoje nós temos que matar no peito essa dificuldade e resolver. O aluno no futuro, ele já vai saber desde a faculdade que tem essa dificuldade, ele já desiste na faculdade. A gente não tem mais como desistir, né? Aquele advogado experiente não vai desistir mais, ele vai aos troncos e barrancos fazendo. Sobre o que você falou do Mac, é realmente, é tudo é desenvolvido para o Windows porque o Windows é onipresente, praticamente um monopólio de mercado, não teria como ser diferente. Quando a pessoa tem um Mac, é como se a pessoa comprasse uma Ferrari né, e você teve que instalar um Fusca ali dentro, que é uma partição de Windows. Então, assim, não comprem Ferrari para processo eletrônico. Vão mandar de Fusca no processo eletrônico e você está naquela taxa da exceção mesmo, naquelas pessoas, aquele usuário avançado que não dá para ser abarcado. E só a última coisa. Quando você falou que o tribunal tem dificuldade de acompanhar, porque os grandes desenvolvedores de tecnologia, o Google, eles têm uma equipe que anda muito mais na frente. Então, quando eles lançam uma atualização naquele dia, vai ficar realmente instável até o tribunal conseguir customizar. Isso pode levar uma, duas semanas. Então, a dica é, nunca bote atualização automática, nada. Principalmente os navegadores. É uma dica. Então, é, a questão é a o seguinte. O, a pergunta efetiva é, se não existe é, facilidade de meios de acesso, por que, que o projeto atua, o projeto distribuição atua de forma excludente de forma a não aceitar petições de papel em processo eletrônico. A Justiça Federal, desde quando implementou o processo eletrônico, que foi acho que uns 5 a dez anos antes do daqui do, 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 do Rio, eles, apesar do processo eletrônico, eles instauraram é, núcleos de, de, escanea de escaneamento, é, não é, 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 sei lá como é, é, é que se fala isso, isso. É, exatamente, você levava a sua petição em papel, Sim. o funcionário escaneava... E te devolvi a petição com carimbo, a sua petição está protocolada. Ou seja, quem tinha dificuldade de, de, de acesso, quem estava excluído digitalmente por ter a Ferrari ou por ter o Fusca e o tribunal exigir um, uma Ferrari, ele tem, tinha acesso. E o tribunal do Rio, ele na, no, ao, ao, ao imputar ao advogado escanear a peça e ter todos os meios de acesso, ele, na verdade, provocou. Uma exclusão daqueles que não têm meios de acesso. E eu estou falando da minha dificuldade, eu moro no Rio de Janeiro, é, sou formado, trabalho nos maiores escritórios do Brasil e tenho dificuldade. Eu fico imaginando o que, que é o advogado de Var Sai, para usar o exemplo que vocês deram, em é, não foi? Também aí. É, é Entendeu? O cara que mora, desculpa falar, na roça, que a Telemar chega lá com uma conexão de 256K cobrando 500 reais, como é que ele faz para acessar o processo da OI? Que eu não sei nem quantos volumes tem, porque a maior recuperação judicial que eu tenho no escritório é da casa e vídeo, que tem 122 volumes em papel. Eu fico imaginando a da OI, que a inicial deve ser do tamanho do processo todo da casa e vídeo, como é que faz? A gente está, na verdade, excluindo, o, a, o, excluindo uma pessoa pela condição é, ou social, ou geográfica, alguma coisa. Uma pessoa, um profissional, um profissional que vive exatamente. disso aqui. É isso. Santa Catarina. Vou, é lindo, maravilhoso. E as instruções para advogado, aí, no, no, no. É, tá, tá o advogado. Isso. Está parecido com cartório. Tá, tá com a petição para. É. Agora, Santa Catarina é um horror para nós. Porque Santa Catarina, na segunda instância, é digital. Na primeira, não. Toda primeira ainda é analógica. Então, o processo anda no papel quando chega no tribunal ele é digitalizado STF STJ é digitalizado quando ele volta ele digita, é, imprime tudo outra vez essa é boa Agora, é... deixa eu só responder para ele não antes disso só para você encarar a pergunta dele como algo realmente importante porque como é que a justiça vai agir ela tinha falado sobre acessibilidade. Como é que a justiça vai agir para se tornar acessível, qual é a palavra que estão utilizando, é, se há, não há uma homogeneidade social. E olha que no nosso Estado, 98% da população é urbana. E no nosso Estado, o nível intelectual, o nível de formação é excelente. Agora imagina os outros, está certo? Com a palavra a questão do, do da sua primeira pergunta do sobre o MacBook você não consegue fazer o preenchimento porque não tem realmente nenhum aplicativo de assinador livre né a gente já tem o trabalho de casa já umas duas semanas inclusive já foi questionado isso a gente também para tentar fazer com que funcione o preenchimento na tecnologia da Mac tá da Apple então não te prometo nada porque é o que a gente estava falando ele estava falando do Google é, com quantos milhões de milhares de dólares eles trabalham por dia né para poder produzir tudo que eles produzem que não é a realidade da gente aqui né a gente tem que chorar um dinheirinho todo mês para poder desenvolver alguma coisa a a questão do segredo de justiça que você falou da, dos processos que correm em segredo de justiça é, se você é, a questão aí é um cadastramento de inicial. Né? Se o cartório não te cadastrou na inicial como advogado do processo, você realmente não vai ver. Não, eu, eu era réu. Eu fui, meu cliente ah, tá. foi citado, eu aí eu atravessei advogado. uma petição pedindo habilitação. Simplesmente, ó, me dê vista aos autos porque eu preciso fazer uma contestação. E não foi automático. Eu tive que ir lá... Você tem que ir no cartório para gerar não, senha, porque você não era advogado nem, naquele caso. Não, eu era advogado. Eu juntei a procuração, eu passei a ser um advogado. Porque a questão, aí, questão é... Até o te habilitar podia o prazo. Exatamente. Que ter a questão é: eu, assim, confesso que vai ao corpo técnico. técnico, se clicar um botão de habilitação automática, uma coisa assim, não deve ser algo extremamente difícil. Por isso que eu acho que o CGTI tem que ter o AB, tem que ter. Entendeu? Nós tínhamos de ver uma forma de acesso rápido para isso. Não é possível manter esse padrão. Essa, com a palavra do Tociliano Siliano, vai falar? Não, é, lá na, na Justiça do Trabalho, o PJ tem aquele botão solicitar habilitação. E Tem alguns botões, é bom estar falando aqui com a Virna e com a Regina, que a gente gostaria de ter no, aqui no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Por exemplo, o botão de solicitar habilitação, o botão de salvar rascunho, que transferiria para o servidor do tribunal tudo que foi feito até então, e o botão de sigilo, a ser aplicável ou para documento ou para petição, porque existe procedimento de requerimento de sigilo, mas você tem que despachar com o juiz para ter esse sigilo. Então, não é simples, não é automatizado. Concordo que alguns botõezinhos poderiam ser importados do PJE: solicitar habilitação, sigilo e salvar, e salvar rascunho. Na verdade, eu... uma advogada veio essa semana passada lá na DGTEC e relatou que no PJE tem essa, essa possibilidade. Nós já temos até uma requisição, né? eu pedi para recuperarem essa requisição, para a gente ver a pri... O problema na TI é que a gente tem a chamada priorização, eu tenho pânico dessa palavra mas ela é necessária porque a gente tem que priorizar porque nós temos rec recursos limitados, né? não se garante não. Deixa eu falar mal do tribunal. O, não só os advogados estão em crise existencial. Não é advogado velho não. Tem advogado velho de 70, 80 anos que faz tudo. Tem advogado de 20 anos que está babando a gravata e não consegue fazer nada no sistema eletrônico. É, não. O nosso tribunal está numa crise existencial, porque isso ou é papel ou é digital. Então você falou, ah, o projeto, o projeto perdeu o sentido, o projeto perdeu o sentido, aquela central de distribuição grande ali, né, perdeu o sentido. Não, ainda tenho Sim, mas o crime não precisava ter, ser assim. Então, você vê, e só para aborrecer, pergunta quem foi o juiz auxiliar da corredoria que fez o sistema digital de distribuição com a mãe dela. Não vou dizer há quanto tempo, não, tá certo? É, pois é, há 30 anos. Era bonitinho. A mãe dela que fez. Agora, tem. Tá aí. E o cara que implantou o projeto com a Regineide. Pois é era lindo para aquela época. Eu concordo com você. É sempre para falar mal do tribunal? Sem barra tá mal. Simbargo, a dona Agib, quanto à acessibilidade, é, nós temos um convênio com a OAB de que a OAB ela está presente em todos os fóruns e nós lá e, e, e lá tem um equipamento para o advogado que tem dificuldade até porque a lei 11.409 ela diz que não pode se evitar, é, impedir o acesso à justiça e se por algum motivo no momento o sistema estiver indisponível tem os juízes distribuidores que eles são eles podem deferir determinar que a peça seja recebida fisicamente tá? a gente tem todo esse cuidado até porque a gente não pode evitar o acesso à justiça está na constituição está na lei 11.409 está agora também no novo CPC então, na verdade, tem as ferramentas para se evitar que a pessoa não se, se sinta excluída digitalmente ou da, da, desse processo eletrônico. Desembargador, tá? só fazer uma parte aqui. No livro do professor José Carlos de Araújo, meida da filha, ele conta um caso que é o seguinte, que a primeira vez que foi utilizar a máquina de escrever no Brasil por um magistrado foi em 1926, no interior de São Paulo, na comarca de São Carlos. O magistrado deu uma sentença na máquina de escrever, e a parte que perdeu, ela recalcitrou, ela, ela apelou, porque ela achou um absurdo. Como é que uma sentença pode ser dada na máquina de escrever? Se a única forma que eu tenho de saber que a autenticidade, que foi provente daquele juiz, seria pela a escrita a bico de pena. Essa parte apelou até 1939, quando veio o primeiro CPC nacionalizado, que falou: pode usar a máquina de escrever. Então, quando você tem uma nova tecnologia, para usar a palavra da moda, você tem a tal da disrupção. Você condena ao esquecimento tudo que vinha antes e você vira a página da história. Eu acredito que o processo eletrônico ele cria pressão dentro da nossa classe, na medida que você é pressionado a tomar uma nova atitude, a ser eletrônico. Para muitas pessoas, a pressão vai, vai funcionar e essas pessoas vão se mover, vão sair da zona de conforto e vão migrar para esse novo ambiente. Para a outra parte, a realidade é a exclusão. Mas isso vem desde a época do dinossauro. Pô. Se o cara não consegue voar, você vira um dinossauro morto no chão. Tem essa questão. Vou dar só um caso para finalizar. A gente fez um treinamento sobre a utilização do PJE no TRF2 aqui. E foi com uma turma de procuradoras do NSS. E aí, treinando, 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 eles queriam saber se iam botar PJE ou não lá. Em determinado momento, uma das procuradoras perguntou: Olha só, até quando eu posso usar papel? Aí a pessoa falou, até quando você quiser. Ela falou, então, acabou o treinamento para mim. Essa pessoa ela não é uma excluída digital. Essa pessoa tem toda a capacidade, ela fez uma escolha para ficar na zona de conforto. Então, a gente tem que entender o seguinte: a pressão vai tirar a pessoa da zona de conforto, a gente vai dar um salto de qualidade para futuro, mas ao mesmo tempo, sem dúvida. É, exclui uma parcela, a OAB está muito atenta a isso. É, não é à toa que a OAB do Rio ganhou o Prêmio Novare, a menção rosa Prêmio Novare, pela capacitação dos advogados. A gente costuma dizer o seguinte: a gente faz um curso lá navegando no TJ. A gente tira o Jurássico da Ilha Perdida e leva para esse novo mundo. Agora, a pessoa tem que querer vir. A pessoa tem que. Oi? Tem uma dica: sempre tem sempre tem quatro vagas lá. Se você chegar a nove 9 horas em ponto, você vai conseguir fazer qualquer dia que você conseguir. Porque ficam quatro vagas se quebrar máquinas, ficam quatro máquinas disponíveis. Essas sempre são liberadas para quem chegar lá na hora. Mas não chega a nove e meia, que a hora começa, chega a nove. Aí você vai conseguir. Não divulga para todo mundo, senão se todo mundo ficar sabendo essa dica, acabou a vaga. tá? Então, assim. Eu só queria finalizar dizendo o seguinte: tudo que a gente tem que aprender, a melhor maneira de se aprender alguma coisa é gostando. Então, a gente tem que, de alguma forma, simpatizar com esse projeto da informatização. Se a gente não enxergar vantagens, Pô, eu posso peticionar de casa, de qualquer lugar, até meia-noite? Assim, esse é o diferencial. Quem consegue entrar se sente bem. E a gente tem que ter o carinho com aqueles que não estão conseguindo entrar, que venham do jeito que for dando a mão, uma cadeira de roda, enfim, clicando para a pessoa. E você concorda que, se eu deixar a opção do projeto receber, ou eletrônico, ou em papel, as pessoas vão escolher entrar com o papel o resto da vida? Sim, mano, e mas. E aí o ônus é meu é o resto da vida de escanear essa petição? Mas o Federal fez essa opção e até hoje está lá. Acho que, acho que, eu confesso que acho que hoje não pode mais. Mas Não, mas a que... gente dá um prazo. Só falar uma coisa Federal. Posso, federal, posso polemizar só um federal. pouquinho? Posso polemizar só um pouquinho? Essa lei é de que ano? É uma lei de 2006. A primeira vara eletrônica foi uma vara da Paraíba, para o trabalho, em 2008. A gente está vivendo uma fase de transição. Tudo que você falou eu concordo. Realmente são demandas importantes. Quer dizer, você que é um especialista em informática, é um advogado que conhece, tem dificuldade, imagina os outros. Mas eu, eu peço uma, uma certa boa vontade com o tribunal, porque eu vejo que o sistema do, do TJ do Rio é o melhor do Brasil. Isso é verdade. É o melhor do Brasil. Óbvio, eu Mas ao mesmo tempo que eu faço aqui também elogio, eu também queria fazer uma, uma pequena crítica. Que horror. O TJ é o melhor do Brasil. É um horror, com todo respeito. É, é melhor. Melhor até do que o PJ. Não ver é. como é que não são os é. outros. O PJ é, logo no início, eu fui usuário no começo, o PJ ele perguntava se eu era negro, se eu era índio ou se eu tinha segundo grau. Bem, se eu sou advogado, eu acho não, é. Eu é. acho que eu tenho o segundo grau. A minha pergunta nem de perto é uma crítica. E eu endosso o que você está falando. Eu só não falo que o do TJ é o melhor do Brasil, porque o SAGE tem a opção de você fazer o download do processo todo, e o TJ do Rio ah, não quarto tem. Ah, botão. Porque Boa. Mais botão. Por, porque o resto é efetivamente um dos e melhores. Um inteiro teoria, uma, uma coisa que, que eu acho muito o importante... É login Desculpa. O, não, estou uma coisa que eu acho muito importante aqui, que eu acho que como uma sugestão, é a questão do segredo de justiça no juizado. É uma das questões mais polêmicas, porque antigamente havia opção de você colocar a contestação em segredo de justiça para evitar que o autor olhasse a contestação na audiência. Eu cheguei a conversar com os, com os juízes responsáveis por essa parte, e eles me falaram o seguinte, que eles retiraram essa função, porque, se o processo é público... Não, tem, não haveria nenhum problema Sim. o autor ter acesso à contestação Sim. antes da audiência. O é. problema é o seguinte, eu entendo, com devido respeito, que essa medida, ela viola o princípio da oralidade do juizado. Porque o que é o princípio da oralidade do juizado? Ele significa o seguinte, quando você tem audiência, todas as situações, todas as demandas, todos os fatos são levantados na, na audiência. E se você surpreende você réu, advogado réu, surpreende a parte autora com bons argumentos, ela faz um acordo. Isso. Se, ela, se a parte autora hoje em dia ela verifica que a contestação é muito boa e não tem jeito o que ela faz, ela não aparece na audiência. Então, ao meu ver essa medida de retirar o segredo de justiça, ela acaba violando a oralidade, que é um princípio tão importante o sigilo a sigilo da contestação acaba te retirando essa informação que é tão importante. E o terceiro, a questão que você falou, a última pergunta... Não, eu não vou me defender, não. Que quem defende, eu não vou me defender. Eu me lembro que eu tive que falar sobre isso, não era isso? Eu era só sobre defesa no juizado especial, e para apresentar. E eu partido do critério, para o presidente do CGTI, tudo é público, salvo, salvo, o advogado requerer e um juiz deferir. E só para aborrecer você e a mim, Perdão. essa minha postura... Mas você gostou da minha tese? É, sim, é o oposto à sua tese. É, só para aborrecer, como desembargador, eu recebo processos de improbidade administrativa em segredo de justiça. E aí, na hora de estou presidindo, é, pra, tá, retiro o sigilo. Então, eu achava que essa questão de sigilo... Tem que ser discutida muito, tem que ser muito amplificada. Agora, o processo público é uma garantia, é uma prerrogativa, não dos advogados, é uma prerrogativa do juiz. Por quê? Você imagina o Moro? Por que, que o Supremo está anunciando que vai divulgar tudo? É pelos belos olhos azuis do Janot? Não, para o próprio Supremo se defender. Como é que vai, nós vamos fazer um processo que eu possa escolher o que é sigiloso ou não? Essa parte, passa. agora vai para a segunda parte. E a, ultima, a última parte para concluir, justamente isso, a questão da, da acessibilidade. É uma das questões mais importantes, teve uma questão no CNJ de um advogado que tinha dificuldade e o, presidente, o então presidente do STF não permitiu, o que acontece é que nós já temos uma legislação que trata dos portadores de necessidades especiais e exige que os sites governamentais, os sites é, é, públicos, tenham é, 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 tecnologias e instrumentos para é, pessoas com necessidades especiais. E, mais ainda, já existe há pelo menos uns 20 anos um padrão de uma instituição é, é, internacional chamado W3C, que cuida do, do padrão WWW, que ela tem um padrão específico de navegação na internet para portadores de necessidades especiais. Ou seja, nós já temos legislação e nós já temos aí a implementação técnica. E o e Windows já tem E tem tratado internacional sobre tratado, o tratado. Exatamente, que foi reconhecido pelo Brasil. Exatamente. E o Windows já tem com várias opções, né? De você poder ter ac acesso por lupa, acesso por gravador. Então é importante também que o processo eletrônico é, seja agregador ah, para esse tipo de, de pessoas, ou seja, seja gradador para todos. É. Ó, isso já estava andando com o seu amigo, juiz auxiliar doutor Antônio Aurélio, e continua andando, tá, tá, inclusive está em fase de pré-licitação, não sei o quê, para fazer o programa, está andando. Eu não sei se está andando devagar, mas está andando, está andando. É, ó, eu estou no horário máximo eu ia passar a palavra para o diretor da DGTEC, para ele declarar encerrado o evento. Mas a doutora Regina Célia, preocupada para protegê-lo, ela se ofereceu. Então, senhoras e senhores, eu tenho a honra de passar a palavra para a doutora Regina Célia, para que ela encerre o evento. Né? É, pois é. Bem, é bem interessante ver o interesse das pessoas pelo processo eletrônico. Uma das coisas que a gente está vendo aqui é a preocupação. Nós temos um grande parceiro na OAB, não só concursos eles também financiam computadores têm uma linha de crédito para isso é, existe isso tá nós temos uma boa parceria com eles e outra coisa foi o que eu já falei o processo eletrônico hoje em dia ele está mais em PDF a gente só mudou do papel para o PDF a fase agora nossa maior preocupação é fazer com que esses sistemas eles realmente fiquem automáticos e é quanto à questão de não ter de ter serventias Sempre vai ter necessidade por causa das audiências. Né? É, você tem que ter as audiências, apesar que agora a videoconferência tudo é possível, nós mesmo fazemos reuniões agora por vídeo videoconferências. É, e você verifica que o, que o trem tá andando, não adianta. Eu lembro que em 2004 já havia uma preocupação do TJ, porque eu fiz um curso para escrivão já havia uma preocupação do DJ em, em capacitar os, os funcionários para essa nova fase que seria a fase eletrônica e eles diziam assim sempre falavam assim olha o a mudança elas são inevitáveis o crescimento é opcional e é exatamente isso é, mesmo que você não goste, eu não gosto de internet eu não gosto de computador quando eu fui para a DGTEC eu confundi a Avelan com Velan para vocês verem a situação eu sou bacharel em direito e eu estou aprendendo Apesar que eu só abri a Facebook mês passado. A doutora Ana Amélia me chamava de analfabeta digital, porque eu não tinha Facebook. E não gosto, continuo não gostando. Mas é isso, é, o trem tá andando, a gente tem que correr atrás. Realmente, as serventias, a, a tendência é que você diminui a, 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 o trabalho da serventia, mas aumenta o trabalho do gabinete, porque as coisas estão indo muito mais rápidos para o gabinete. É, existe também a tendência de você deixar de ter os, os cartórios é, territoriais. Você pode ter um, um grupo de trabalho em sai trabalhando nos, nos processos eletrônicos de Angra. Nós já temos o home working aqui no Tribunal implantado, que é o trabalho à distância. Tem algumas pessoas que trabalham em casa. E se você consegue fazer com todo, não. Isso, menina. Tá proibido. Uau, é, você a única questão que nossos bem sistemas ainda são muito cliente-servidor, né? Então, para que seja trabalhando em casa, você precisa ter o acesso remoto ou uma VPN, isso custa caro. No momento que você faz um, um processo pela web, você pode trabalhar em casa sem esses, essas ferramentas. Eu mesmo estou organizando a vara de execuções penais, porque agora para aposentar está me faltando quatro anos e meio. Agora já não sei tanto, né? tem que trabalhar até os 62. Então, eu quero que a vara de execuções fique certinha, porque eu também vou trabalhar em na Europa, um processo daqui, entendeu? Então é facilita facilitação. A gente não pode é, impedir o acesso à justiça, mas a justiça vai continuar sendo acessível mesmo na parte eletrônica, tá bom? Bom, ela não declara. Eu quero elogiar Está fechado. Não, antes de. Eu quero elogiar todo mundo. Eu quero elogiar os painelistas. Quero agradecer profundamente a todos, inclusive à disposição deles, é, a remuneração que receberam é um vídeo, está certo? Né? É, é, seu, o guria mesmo, a Imé vai mandar para o seu e-mail o vídeo, é, é, mais, é mais rápido, ou coloca lá no Drive ou no Google, é à disposição. É, e quero é, agradecer ao, ao diretor da DGTEC, aí né, é, que está presente, e, finalmente, eu deu, já que ela não fez, declaro encerrado o trabalho. Obrigado.